Olha só, olha só você, estamos aqui, estamos ao vivo para mais um papo zero com o Silvio Romero. Eu me chamo Silvio Romero e esse é o meu programa, o Papo Zero, que vai ao ato toda segunda e toda quinta-feira e gravado, gravado não, ao vivo, diretamente aqui nos estúdios de Rocha Podcast. Hoje, né, estamos aqui para mais uma entrevista, para mais uma conversa, para mais um papo bem legal, mas vocês sabem que, né, para, para tudo isso aqui se tornar possível, eu preciso agradecer né, aos meus patrocinadores, as pessoas, o, enfim, todo esse coletivo que faz tudo isso aqui dar certo, beleza? Primeiramente, eu preciso agradecer é, muito aos estúdios de rocha, beleza? Estúdio de Rocha, que é a nossa casa, meu, meu diretor ali Juju, aí no, no toque dos Estúdios de Rocha. Qual é a parada? Você aí de Abaidituba, região toda, tá afim, tem tá interesse em estar produzindo o seu programa, o seu podcast, para você lançar aí na, na, no ar, no YouTube e tal, ou para fazer, enfim, um trabalho de faculdade, igreja, e, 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 empresa, você quer montar o seu programa no estilo podcast, estilo Mesa cast, Entra em contato com a gente lá no Instagram, arroba de rocha underline podcast, beleza? Entra em contato lá, chama lá no direct. Fala tem orçamento, falou. Tem um programa, explica qual é o papo, qual é o papo, qual é a tua proposta, que vai gerar aqui um orçamento bem legal para você. Você vem fazer seu programa aqui conosco, que tem tudo completo a estrutura, iluminação, som, pato, operador ali, só no toque da nave, beleza? Entra em contato com a gente lá no Instagram, arroba de rocha, underline podcast, beleza? Continuando aqui, temos também que agradecemos, que agradecer também ao escritório Quaresma, escritório Quaresma. Você já sabe, o escritório Quaresma já 18 anos de tradição aqui em Baianetuba, exercendo um excelente trabalho aqui para a nossa sociedade. O escritório Quaresma agora também patrocina o Papo Zero. Olha só que moral, moleque, tá top, não tá? Né? Tá vindo? E qual é? E qual é o recado do escritório Quaresma a partir desse próximo para o ano, né? Famoso para o ano? A partir de 2024, olha aí, Nath, talvez vai ser pra ti, o escritório Quaresma vai estar dando apoio ao MEI, de graça. Qual é a parada? Uma vez por mês, uma vez por mês, o escritório Quaresma vai abrir suas portas para os microempreendedores individuais é, é, terem todo o suporte do escritório de contabilidade de graça, na faixa, moleque. Olha só que ah, da hora, é que, porque assim, a galera pega e fala assim, Nata, não eu faço meu, meu. Meu, meu MEI é o mesmo lá em casa. Pá, faz sozinho, vai uhum. faz. Tu vai ver daqui a um, dois meses, vai ver quanto é que vai estar tá a tua conta. Uhum. Encontrei com o meu amigo Ed, meu amigo Ed Barber, encontrei com ele na semana. Eu falei, mano, e o teu MEI? Ele falou, não, mano, meu MEI tá tudo certo. e anos tu tem ele já, mano? Ele falou, cinco anos. Eu falei, tu já pagou alguma vez? Ele falou, nunca paguei, mano. Eu falei, moleque, <laughs> falei, experimenta tirar uma moto no teu nome pra tu ver. <laughs> experimenta é, financiar uma casa pra tu ver como é que vai, a onda que vai ser, velho. Então, assim, se você aí, empreendedor, pequeno pequeno negócio, você é produtor, músico, enfim, produtor artista, é, você, enfim, você que, que, que é, é, produz alguma parada, oferece algum serviço e há um interesse de geração de nota e tudo mais, entre em contato lá no, escrit... no Instagram, é escrit... arroba escritório underline quaresma, não tem erro, é facinho, assim, arroba escritório underline quaresma, você vai no Instagram, tem um link para ir direto para WhatsApp entre em contato, o pessoal lá te atende muito bem no WhatsApp. Ou então você pode ir direto lá, tá? na Escritório de Quaresma, que fica ali na rua da, da, da Rede TV ali. Aquela rua que passa por trás aí do, do Santa Rosa, que eu esqueci o nome agora. <laughs> que é a rua da Rede TV ali, aquela rua que passa do lado do Bampará ali, sabe? É, é mais, só que é mais próximo do Hospital do, do, do Santa Rosa, tá? Ou então vai lá no Instagram, arroba Escritório da rua de Quaresma. Lá tem um link que vai direto pro WhatsApp, tá? Muito obrigado a todos vocês Escritório de Quaresma, tá? Aí, continuando também, tenho que agradecer a Silva Valéria Veterinária. A Silva Valéria Veterinária que tá agora também patrocinando, patrocinando o Papo Zero. Muito, muito, muito obrigado, tá? E aí, qual é o papo? na Silva Valéria Veterinária está rolando uma promoção. Que é a promoção que eu vou ler para você agora. É... Qual é a parada? Todo mundo que comprar é... o Bravector. Tá, o Bravecto que é o único remédio de carrapato que dura três meses todo mundo que comprar o Bravecto agora nesse momento é, esse período agora vai estar concorrendo a uma linda cesta, uma linda cesta completa, que você vai ver lá na Silva Valéria Veterinária, tá? Todo, todo, mundo, todo mundo que tem. Você que tem cachorro, você que gosta, que gosta do teu bicho, tu que gosta do teu cachorro, você sabe que tem que dar banho, né, viado? Tem que dar banho, vermífago, vacina, todas as paradas. E você vai ter todos esses trabalhos lá na Silva Valéria Veterinária, tá? Que fica ali naquela fica ali na rua, em, em frente à capela do judeu ali, lá na frente do cemitério. Você vai ver lá, Silvia Valéria veterinária. Ou então você pode ir lá no Instagram. É arroba Valéria. Mas é Silvia com, I, Silvia com Y. Vocês sabem como é, vocês sabem. o baita, o pessoal gosta dessas coisas. Y, W. Vete Silvia Valéria, lá no Instagram. E lá você tem o um link pro, pro WhatsApp dela. E aí, qual é o lance? É, Vete Silvia Valéria agora está oferecendo também o um serviço de grooming, um Serviço de estética animal. Então você vai poder levar o seu cachorro. Seu gato lá, o seu amiguinho, pra estar tá tosando, tomando um banho, fica bonitinho, meu amigo, meu, nosso amigo lá, o tio Lulu, que vai dar o banho no seu cachorrinho e tal, vai tá deixar. Lindo, tio Lulu vai deixar Ô. tudo bacaninha. vai bota, bota aquelas, bota aquelas pedrinhas igual da Mia aqui na cabeça do cachorro, fica é, muito cachorro bacana. O cachorro que é rebelde. <laughs> fica muito bacana, cara. Fica muito legal, bota gravatinha. Enfim, entre em contato lá no arroba VeteSeuavaléria. E qual é o papo? Eu, já, eu, eu vou dar uma. Um, eu vou dar agora uma notícia pra vocês, que eu não sei se concretiza, mas qual é o lance? Se que você quer. É, é, fazer, tá, dar o um banho no seu cachorro agora pro Réveillon, agora as festas de de ano, pra ficar bonito na foto, né, tal, tá? a é, família é. vai chegar, entra no contato, já marca teu horário, porque até a última vez que eu vi, ainda tinha algumas vagas disponíveis, não sei se ainda tem, tá, mas até a última vez que eu vi, ainda tinha umas vagas disponíveis, é, e tal, então você vai poder é, fazer o serviço de estética animal no seu cãozinho, no seu amiguinho, lá no Vete Silva Valera, Vet Silva Valera, muito obrigado pelo patrocínio, pelo apoio, Tá? E por último, mas não, não menos importante, né? Temos que agradecer, temos que agradecer também a Mial doceria Mia doceria, né? Poxa, não pode Ou deixar um João... você vocês desde o primeiro programa aqui, embelezando e, e, e adocicando. Ali, adocicando Juju, curtiu isso aí? Adocicando a nossa mesa, adocicando o nosso podcast, Mialdoceria, que tá maior sucesso agora no Réveillon. Mia doceria. Nossa, é, cara, incrível! Comendo. Muita venda, muita comenda, nossos amigos também que nos ajudaram na divulgação, inclusive eu quero agradecer aqui, é, enfim, agradecer aqui no nosso podcast, nosso amigo Patrick, Patrick Peixoto, e a Cleide, como é a Cleide? Como é o sobrenome dela? Esqueci agora. Como é, Ju? Nossa amiga influencer, Cleide. Abreu. Cleide Abreu, muito obrigado também, ajudou a nossa divulgação, valeuzão, muita gente veio atrás, e aí, qual é a parada? É encomendar rodo, moleque. Tá encomendando muito, graças a Deus. Tá dando tudo muito super certo. E aí, qual é o papo? Você vai esperar esgotar, mano, para tu entrar em contato? Vai querer em cima da hora querer encomendar a tua parada para tua sede, final de ano, teu brownie, pá, tua parada pro teu tu tá ligado, que é necessário. Tua mesa, tua mesa tá bonita, vai chegar a tua família, vai vir aquela tortinha lá de Belém, a tortinha do sítio, um vinho, vai ter que estar bonita a tua mesa, tio. Então, qual é a parada? Você vai lá no Instagram Arroba Miau Doceria. Lá no Instagram da Miaal Doceria, nas primeiras fotos, lá no Destacados, tem os cardápios de Natal que já foram lançados, tá? São fotos todas originais. Não foi foto feita em inteligência artificial, não, viu? Não foi do Google, não é do Canva, não. Tá, vai lá, tem as fotos, todas as fotos dos do nossos produtos tiradinha lá, você vai ver o valor, vai ver o que, que é e tudo mais e tal. Que é um cardápio que ele é próprio de Natal, tá? Então, se for do seu interesse, por favor, vê logo isso. Porque depois, tu vai querer pe pedir na hora que não tiver mais, tu vai querer encher meu saco lá no WhatsApp, é ah, Silvio, vê aí, se você sai que o meu tempo é meu tempo, meu parceiro, não posso fazer nada. Tá? O que eu posso fazer é te indicar para tu ir logo lá no Instagram, arroba Mia tá? Tem o link lá do WhatsApp. Ou então no próprio Instagram você pode chamar no direct lá e tal. Dizer qual é a sua opção é, do cardápio que você quer, enfim. E fazer a sua encomenda agora para o Natal, as festas de fim de ano. Que tá muito top esse cardápio da minha doceria. E minha Doceria, muito obrigado pelo apoio. Tamo junto. Minha esposa tá me assistindo lá de casa. Beijo. Amo você. Sabe que é nóis. Olha aí, da tá, Rolou uma, uma declaraçãozinha, Ju. Vai vendo. E hoje, hoje é um dia muito especial. Hein, Juju? Um de especialzão, né, mano? Hoje? Hoje é um dia muito especial. Vocês viram na, na segunda-feira. Era esse programa, era pra rolar segunda-feira. Não rolou. O homem é bom homem é cheio do tempo. O homem é muito ocupado. Cheio de tempo, mano. Muito ocupado. Mas só que hoje eu fui buscar o um homem lá em Belém, eu vim trazer o um homem e recebo meu convidado. aí, Júlio, meu convidado aí, Nato Almeida, moleque, para esse Porra, Nato. mano, e muito hoje... obrigado, mano. Grande Abaitetuba, cidade que eu amo de paixão, que eu lembro de uns carnavais que eu vim aqui. Que foram tão bons que eu não me lembro. Pra te <laughs> ver como foi bom minha viagem aqui. É muito, muito bom. bom foi muito bom, mano. Muito, muito bom. Muito bom do caralho. Mano. E você, tá, tá Tudo certo com você? Tamo top, graças a Deus. Trabalhando bastante, graças a Deus. Cansado, mas graças bem. Graças a Deus. Mas graças, graças a, Deus. a Deus. Eu tô, eu tô trabalhando agora como jogador de futebol. Tô, ah, pode crer. E agora é muito engraçado que eu acabo que... falando que nem os caras. Do nada eu tô assim. Tô metendo um bagulho tipo, pô, graças a Deus, né? Tamo aí, né? Graças a Deus. Obrigado, graças a Deus. Um graças a Deus né? O professor aí passou pra gente aí. O professor deu pra gente essa, essa informação aí pra gente fazer aí. E aí dá aquela, aquela cuspida, né? Sempre com muita pressa. Sempre com muita pressa. Tu sabe, tu sabe que eu trabalho um tempo no remo, né? Isso a gente é. sabe e tal. E aí a gente gravava as coletivas. Eu gravava as coletivas. Certo. E é um negócio muito. Assim internamente é muito mais engraçado, cara. Internamente assim no vídeo, OK, é engraçado, mas internamente porque rola uns ensaio, tá ligado? Tem um que sabe falar mais do que o outro. Aí, aí ensina. ensina. É, ensina ali na hora. tu fala fala isso. Coach, não pode de falar entrevista. Isso, não, pode falar isso. não, ele chega assim: "Não, pô, tu pega e fala assim. Pô, o professor, chamou a gente. Pontou um projeto, esse projeto a gente vai levar pra frente, sabe, é um negócio já é um negócio básico é, já, é, já. é, é pré-moldado já, aí eu vou falar que era o coach de entrevista aí, o Carai, coach manhã, tem os modelos fixos de, de discurso de jogador, é, né, coach de entrevista modelo. esse que é a parada, o Anato e assim, cara, eu queria te agradecer muito por ter vindo Pô, tá, cara, no meu programa, nosso humilde programa eu aqui que agradeço pelo convite, pela Poxa. insistência entendeu, por, pela vontade de me trazer, porra, e é bastante <laughs> né, cara, ficou <laughs> muito óbvio, né Muito claro <laughs> Muito obrigado, muito bom se sentir amado. Muito obrigado aí, meu diretor, também aí, tá? Juju, Juju. Grande Juju. Julian, Julian, que ontem esteve, é, esteve lá no Psica, não foi, Julian? Tá de microfone aí, Julian? Poxa, olha aí. O microfone ali dele, de dele não ligou hoje. Julian que ontem. Julian que ontem tava lá no Psica tocando lá e tal. Pô, pás, mano, que da hora, muito mano. legal, muito legal. Meu amigo Juju, ano, Cheio de, de, de trama. Juju, moleque, tu, tu segue aí no Instagram. Ele hum. tá aqui, tá gravando um negócio, aí tu vai dormir, tu acorda ele já tá lá em Sori. Do nada. outro assim. dia ele tá lá no Afuá. Cara, é, não, não tô exagerando, é é tipo, não. Ele é tipo Pimenta, né? Do, do, é, do, do... ele é da tipo recall. Pimenta. Nesse pique. <laughs> aí do nada tu vai ver ele tá lá no, sei lá, no Marajão, Uma cidade que tu, tu pensa que não existia. Tu pensa aí, que ele inventou mano, aquele faltou, inventou esse nome, né? Não, mano, eu acho muito bacana o Pimenta, cara, porque ele tá no estúdio e tá falando assim: acabou de chegar uma notícia, o cara matou o amigo com 18 facadas no Guamá. Vamos direto é da delegacia. Quem tá na delegacia? Ele já tá na delegacia, entrevistando o cara. Caralho, o moleque Pimenta é foda, mano, Ele é onipresente. Não, eu sou é. fã desse, eu sou fã desse bicho, mano. Pimenta do Pimenta, é eu sou fã desse bicho. E eu também sou teu fã, tá ligado, né, oh, mano? Cara. Curto muito seu trabalho, meu amigo na oh, Continuando muito. aqui, meu, meu, meu agradecimento, sou muito grato, viu, meu parceiro por você ter vindo, por você ter colado de verdade. Muito, muito, muito obrigado. Você tá aqui mesmo. porque precisava e, e me conte, cara, como é que tá? Como é que, como é que você tá? Como é que tá a vida, como é que são os projetos. Cara, está aí, né, mano? Estamos com, com um bebê de 10 meses aí. Essa é a melhor, melhor coisa que eu posso falar da minha vida no pois momento. Que... Mas muito trabalho, graças a Deus, fazendo show, projeto musical, Sim. trabalhando com site agora de aposta esportiva. Vendendo chope e óculos. Carregando o cimento. Carregando o cimento. <laughs> mano, tá pagando e a gente tá indo, mano. Qualquer 2 reais, qualquer 5 reais. Ah, não sei o que, economizar 10 reais. Eu economizo 10 reais, mas eu faço. Esse então, que é o aparato. Serviço de encanador. Que foi preciso roçar a quintal, a gente faz tudo no. Se precisando, pode chamar lá nos... Só chamar aqui no fala pô, Renato, né, tem um quintal aqui para dar uma roçada. Vamos lá, mano, a gente é faz, a gente faz o orçamento na hora, tu manda a foto do teu terreno, eu já mando na hora quando é que vai ser essa roçagem. <laughs> pode crer, pode crer. E nada, deixa eu te perguntar uma coisa, cara. É, eu assim, sempre que é que eu entrevisto alguém, sempre que eu converso com alguém assim que é que é artista, Sim. ou que produz algum alguma parada artística, né? Enfim, artista em geral, eu gosto muito de saber, cara, é... o que, que explica a bagagem cultural daquela pessoa, o que é que o que o veio, tá? De onde aquela pessoa veio, o que, como que era a vida daquela pessoa, tá ligado? E tipo assim, eu, eu te conheço há não tanto tempo assim. A gente tem uma amizade muito grande. Mas eu não sei da tua infância, eu não sei da tua adolescência. O oh. menino nato no Cuí, era isso lá no Cuí. oh mano, Iquí, eu. Que era um Cuí, que é um, é um bairro lá de, de Belém, pra galera que, galera, que é bem. É. Tá ligado? Tem muita gente que não, não conhece além aqui. Deu, além, de deu, deu, porque além deu, porque. De a, <laughs> é. eu, eu, a, a gente tem prefeito. A gente tem prefeito. Eu tenho mais amiga que mora lá no Cuí, ah, o nome da Aime. E a Raiane, duas amigas minhas que moram em Cui. Pô, caramba, moram bem pra caramba, e bem tem... escondido. <laughs> e agora o teu amigo Nato. E aí, Nato, me conta, como que era, cara, a tua juventude ali, molequinho, novinho ali pelo Cuiabá. eu sou filho de, de mãe solo, né, o famoso, meu pai é o famoso pai kit, né, aquele kit gravida e some, esse foi <laughs> o meu pai. Então eu fui gravar a família da minha mãe, uma família, foi até uma criação que eu falo até nos meus textos, que é uma criação meio diferente. Porque se tu para pra pensar, eu sou... Mano, é difícil, mas tenta não bater muito na mesa. É ah, horrível, é tá, uma... horrível, uma... horrível. <laughs> eu também, pra mim é horrível. É, eu não consegui bater não, é difícil, na mesa. É horrível, mesa. mas tenta. <laughs> é por isso que eu falo tenta, porque é difícil. <laughs> então, mano, aí o meu pai era negão, tá ligado? E a minha mãe era branca. Então, meio que eu fui criado por uma família de branco tá ligado? Então, todo mundo branco todo lá, mundo mano. Todo mundo branco. E eu era branco também, porque, tipo assim, como eu sou mesclado, eu não nasci já negão, assim. Foi que, tipo, é que nem jambo, assim. A gente começa de <laughs> Caraca. <a gente> nasce. <laughs> Caralho, eu não esperava essa. Eu não vi Eu não, eu não vi Tá chegando viu? essa. Eu não vi chegando, mano. Porra, Sim, é tipo o Jama. A gente nasce meio verdinho, branquinho assim. Com o tempo a gente vai Sim. aí, tipo assim. Eu nasci branco, o branco normal, da cor do Gustavo, inclusive. Então tu vê que O tipo, Gustavo não é. Marinar. Aí eu comecei a marinar um pouco, assim, comecei a ficar um pouquinho mais escuro, assim, comecei a pegar um, uma cor. <laughs> marinar, mas porra, não é pra te poder, mano. No que aí, aí? Eu não tava de rir, não tava querendo rir Dessas coisas hoje, mano. Porra! Eu tô mó sombrio, não fala é, é, que eu tô sombrio. coisas hoje, não. Hoje eu queria, mas tá bom, vou continuar, continue. Aí, mano, fui marinando e tava pegando <laughs> uma cor. E deixa eu te perguntar uma coisa, já que tu falou isso que tu nasceu branco, né? E tal. Não tô ainda na tua, tua certidão de nascimento. Tá branco lá? Cara, acho que porque eu. Putz, acho que naquela época eu não tinha. O okay. quê? Eu nunca parei pra olhar. Não olhou ainda como é que tá Porque, lá. tipo assim, como é? Pô, já tô com 31 anos. Eu não sei se nessa. Você nem se existe de... nessa. Né, não, se não se a nascimento. minha certidão, não sei se tinha esse negócio de preto e branco, mas, tipo tinha, assim, tinha, eu acho tinha, que tinha, eu tinha, tava que tinha, assim, assim, pardo da cor do papel, eu acho. O Por... <laughs> cara botaram o papel da certidão e eu, é da mesma cor. Caralho, viado. Aí. <laughs> Caralho, mano. Mas é, eu, tô, mano. eu tô me sentindo mal, Ju, de rir essa porra aqui, mano. Juro pra ti, eu tô rindo, mas com muito respeito. Ah, Suponho, é. viu, Vossa Excelência? Eu tô rindo com respeito. Não, aqui, aqui, aqui eu já vou me. me, me ah, mas quem a gente não é meu amigo do delegado daqui, a gente não é amigo do delegado, Não aí, né? tá mais aqui. Não tá, mas aqui foi pra, pra Belém. Pega, ele me segue, eu fico até com receio é. quando ele me seguiu. Mas assim, o delegado falou que tá seguindo você. Foi o que foi que eu fiz? Tu lembra? Tu lê conheceu, Juju? Marcelo Zap, delegado nosso aqui de vai ter. Ele grande, era nosso amigo, grande é, Marcelo Zap. No foi nosso Zappi. show. Vamos oh, um oh, nessa aqui, nessa aqui, nessa aqui, Marcelo Zap, tamo junto sempre. Valeuzão, Marcelo oh, Zap. Ele amor. foi no show, inclusive, do Taxa Preta lá em Belém. Ele foi, ele apareceu foi, lá mano, e tal. Ele cara, colou que lá. Da hora. Ele e foi aí... o nosso último Baita Comedy Também. TV aqui, e aí o Marcelo Zap, Ju, ele, era, ele é policial, né? Nosso amigo e tal. Aí ele ia no show no Baite Comedy. Ele pedia pra sentar lá atrás. Aí eu não entendia. Aí eu falei, mas por que atrás? não, mano, porque eu sou policial, alguém pode querer me matar. <laughs> Desse jeito, viu? policial com medo da eu gente. Falei, caralho, não, alguém pode querer me matar, então não pode ficar nem atrás de mim. Eu que tenho que ficar atrás das pessoas. Eu falei, caralho, viado. Aí eu, eu, eu comecei a ficar com medo de convidar ele pro meu show. E eu com medo que a gente fica na frente, né? <laughs> aí o Nato, aí, eu, tu vai continuar a tua história e tal, mas só pra gente aproveitando isso, o Nato no show, e, e Juju vai vendo. O Nato insistiu, né? O Nato perguntou: amigo, você faz o que da vida? Aí ele falou, eu sou servidor público. Servidor público. Aí o Nato insistiu, Nato, mas tu faz o que? Ele não queria falar. Aí o Nato insistiu, e ele, não, mas ele... Aí eu deixei, eu sabia, mas eu deixei. Aí ele falou, eu sou delegado federal. Mas vamos mudar de mesa, né, gente? Vamos trocar? Acho que é desnecessário o Nato, ficar. O Nato ficou fraco. Ele moleque, foda, porque o cara nem de ser polícia, ele o é um delegado, né, mano? <laughs> e não é só policial, né, mano? Ele é o delegado, é ele que manda no bagulho, mano. É foda, moleque, gente, Porra. gente Porra. boa. Gente amigo Marcelo, Zap, torra. Imagina, mesmo ser delegado aqui em é um baité. imagina o estresse que não deve ser. Porra, sabe o que é o mais estressante de ser delegado? É, que é ser guarda de trânsito, eu acho. Em Abaité. Já pensou, mano, se o cara tivesse que multar cada pessoa sem capacete aqui em Abaité. É, não ia ter, não ia, não ia... Sobrar papel, ia faltar eu. papel pra moto. <laughs> Bicho, se, se eu, eu brinco, mas é real. Se eu fosse prefeito de Abiter, é eu que nunca fazia? seria reeleito. Por quê, amigo? Porque eu ia mandar aprender tudo isso de moto. Pô. Não as motos, mas eu ia mandar prender a galera, segurar a galera e mandar a pessoa tirar a habilitação. Botar seg... capacete, aí, aí, aí cara. Fazer ia... parceria com a autoescola. Aí não iam me releger. Não, não ia, não tinha como. Mas vamos continuar, vamos continuar. Você tá contando da sua adolescência ali, né? Não, Incluir, infância e tal. Infância. E aí, pô... Nós cego, nós cego, mano. Mano, eu fui criado com vó, cara. Eu fui criado com vó. Mas tá só fresco, mano? Que... Que... Não, mano, eu fui ah, criado tá. com vó, só que, tipo assim, a minha avó, ela começou a gostar de mim, tipo, dos 15 anos pra cá. Entendi. E foi quando. Dos 15 anos cá, que tu não mora mais com ela, né? dos 13 anos pra cá, que foi quando eu saí de casa, eu fui morar. <laughs> Caralho. então eu fui meio um criado com vó, tipo assim, nossa, mano, Nós cego muito, nós cego. É. Eu lembro que eu pulava o muro pra jogar bola, tipo, eu saía três da tarde, voltava 8 da noite só, eu com 13 anos de idade. Moleque. Me senti, doido. Mano, eu fui assistir cidade de Deus, me mostraram a cidade de Deus. Eu falei, soldadinho também. Se ele pode fazer isso, eu também pode tal. E tu chegava peitando. Na, Renata é o caralho, mano. Ei, mano, mano batia, eu falava, tá nem doendo e tal. <laughs> <isso aqui. risos> Então vamos lá. Aí eu tava. Eu assistia a Tânsia de Deus que um dia eu peguei uma pizza que a vovó mandou escolher. Tu quer na mão ou no pé? Pode <laughs> crer. Eu vi uma sondeirada na cara. Você <laughs> foi... me deu pizza por quê, <laughs> pô. Ah, demorou muito. <laughs> Tempo expirou. É, muito bom. Mas fui muito no cego, mano. Mas, pô, brinquei muita bola, Pode pô. Crer. Tava até conversando que a gente brincou muito. Pira se esconde, né, mano? Era Pira esconde é, mesmo. Pira esconde. Lá, não, lá não Pira esconde. É. Não, lá no Icu, era Pira se esconde. Pira -se -esconde. Ainda botava o sim. Pira se esconde. Pira se esconde. E era muito bom, mano, porque era um bairro muito perigoso. é muito perigoso. Hoje é ok? Perigozinho? Na época eu fui, era perigozão, tá ligado? Era faroeste. Aí é, às vezes é, a gente mano. brincava de, de Pira se esconde. E aí a criança sumia, a gente não sabia se ela tinha se escondido bem, se o pai tinha levado ou se tinha morrido, tá ligado? Caralho. <laughs> Você tinha sequestrado, tu né, mano? Eu nem sabia, tá ligado? Tipo, dava meia hora de, porra, fulano sumiu, vamos arrumar outro amigo. Só... <laughs> se tinha vendido os órgãos, Aí né, Aí o fulano mano? aparecia, tipo, duas semanas depois, desnutrido, tinha sido sequestrado, mas é coisa básica, assim, coisas Parecia que formagem um, um Parecia com uma cirurgia aqui tinha tirado um, um, um fígado da criança. É, sem assim, a orelha que tinha mandado pros pais, Entendi. coisas assim. <laughs> Caralho, o é. é. Guajará, Guajará. É muito engraçado que naquele momento tinha mal medo de sequestrar. Eu falei mãe que só tem criança do Icuí, mano, vamos sequestrar para quê? Quem que vai pagar o resgate? Vão dar o resgate, uma cesta básica, no máximo, assim que pagar porra, pela criança. E quem que vai querer, mesmo né, Comprar uma criança dessa. Porra, o assaltante já tem seis filhos em casa, já porque ele vai sequestrar mais um. Porra. E que esses órgãos aí, não? as crianças comem mal de inteiro, mãe. Porra, Meu mano. filho, vão sequestrar você, vendeu os órgãos Mãe, essas crianças comem mal de inteiro, mãe. Eu imagino a mulher do sequestrador. Falou assim: olha, sequestrei dois crianças. Meu filho já tem oito aqui já. Já, já tá bom, já, já. ainda, Eu parei só. Só 13, a gente tá com 7. Que a gente se apega, né? Com as Sim, coisas. Né? Eu tô pegando. Mas e aí, mano, é loucura aí, molecada, pá. Boa, oh, jogava bola pra caramba, jogava muita bola. Jogava bem? Não jogava bem, mas jogava bastante tempo, bastante assim. Então, tempo, tipo é, assim, começava 8 da manhã, acabava umas 8 da noite, assim. Tu pegou mucuim no teu saco, mano? O um quê, mano? Mucuim. Mucuinho. tu pegou o mucuinho no teu é, saco que é, que é aquele que dá, no, que dá no, no, no dedo do pé mas no saco não mano tu não pegou não isso azar, porra peguei eu muita... peguei eu peguei o mucuinho Sério? no saco coçando mano mano Como porque mais? a gente brincava na areia brincava no, no chão e, e o moleque só dava shorts só dava cueca e pai senta aí e pegava doença mano eu não é não eu peguei muita frieira a frieira eu tinha bastante eu em assim, bola descalço né frieira, co... meu pé tinha uma época que parecia um coral, assim, <laughs> <porque> ele era <laughs> meu... furado por baixo, assim. É, chegava é. no dia na aula de, de biologia, o professor chamava tu, né? Ah, tu é, vem aqui, assim, bota o olha, na mesa. Esse dia, não, me lembro que teve uma época de aula que o pessoal falava sobre cigarro e tal, a educação, uhum. e eu falava assim, olha... Porque esse calça câncer e tal. Às vezes a pessoa perde um membro, tipo, também não pode ficar, tipo assim, aí mostrava o meu pé. Entendi, assim. Era um negócio meio entendi, bacana, assim, usava como exemplo, entendi, assim. Entendi, entendi. Você chegava em casa e falava assim, mãe, eu já fui exemplo na sala de aula e então, Aí ela, ela porra, muito me orgulhosa. Filho, é, ela nem imaginava, né? Nem imaginava. Que pode crer, pode crer. <laughs> e aí, mano, e aí tu, obviamente, né? tu foste crescendo, né? Pá e aí tipo assim foi ficando mais molecote já foi desenrolando foi tendo interesse nas meninas com certeza com certeza mas isso, isso ainda no Noicuí, mano aí... eu, eu moro desde 2002 lá sempre sempre vivi lá e tal só que tipo assim essa fase de adolescência tipo de namorar tipo não passou muito ali porque tipo eu era bem feio assim, era bem hoje a gente tá ah, bom Nossa, você, é um é. Cara, você é um cara muito bonito Nato ah, você que é um elogio pra você você é um cara muito bonito Olha aí, Pô, o, Ju, muito obrigado, Juju, o Juju. O Juju tá sem microfone, mas falou que o também é um cara muito bonito. Pô, muito obrigado, meu diretor. Essa é verdade, essa é verdade. Não, mano, eu, uma adolescência foi, foi bem. Foi, bem foi, foi, sofrido, so, foi sofrido, foi sofrido. Foi difícil foi, foi difícil, foi num nível hard, assim, tipo assim. Era tipo assim, dava um beijo num ano, assim, tá ligado? Não. É mesmo, num mano? Num ano, assim. E, e Carmina de lá do setor lá. Do setor, no que eu preferia. No, ixi, mano. E aí o que acontecia? Eu, eu tinha minhas táticas e tal. Sim. Minhas táticas, lembro, né, quando eu era adolescente e tal, era. Pô, como eu não era bonito, então era muito cheiroso. Eu tomava, tipo, uns seis banhos por dia, assim. Porque, tipo, assim, eu não era bonito. Mas minha face assim, olha, ele não é bonito. o menina é ciado, né? Tipo assim, eu sempre bati nisso. Então, pô, escovava meu dente oito vezes por dia. Tomava sete banhos, perfume pra cacete. Então, eu chegava à noite no rolê, o pessoal... Agora, ele não é feio, mas ele é cheiroso. Aí eu fiquei várias vezes com a menina por ser cheiroso. Pode me super acredito. O me disso é estratégia, do grego, estrategia. Entendeu? Entendi. Do, do americano, estratégia. estratéri né? É. Do, do, do francês, estratégia. Mas nessa crer. época de, de adolescência, assim sempre foi, como eu te falei, jogando bola, essas paradas, porque mulher sempre foi. Não, quando a gente é, quando a gente é adolescente, qual é a parada? A gente já é vê das meninas que tem a nossa idade. Certo. Mas as meninas que têm a nossa idade querem ficar com os moleques que são. Mais velhas. velhos. Que são adultos. Certo. Aí. Tu tem, que, tu tem que esperar tu ficar mais velho pra as meninas quererem ficar contigo. Tu tem que esperar dar pra essa ti, volta. Pra ti, tu tinha que ser muito bonito pra uma menina da tua idade querer ficar é, contigo. É, isso também. Não rolava, tinha né, isso, mano? Mas né, tudo mano. acontecia, porque... Não tinha como a gente ser muito bonito, não, assim, no IQI, assim. <laughs> Porque, ah, tipo assim, era pior quando eu ia pra cidade nova, porque tipo, assim, eu já era feio no Icuí. Imagina indo pra Belém. Imagina indo pra Cidade Nova, pra Belém e tal. Eu, tipo assim, eu ficava muito mais no Icuí, assim, você assim, acho que aqui acho que eu, tipo uma série C, assim, tá vendo? Tipo, uma série C. Eu C, não vou, vou tipo, uma série A sabendo que o meu entendi. time é. Entendi, entendi. E tu estudava onde, mano? No Icuí também. Nossa, era... O nome da escola, <laughs> o nome da escola que era lá. O nome da escola é Francisco Paulo Mendes. Também. E a galera lá tem medo dessa escola? A escola de. de, de... Qual é o papo Francisco? Mano, escola? eu lembro que eu comecei, na verdade, eu tive duas escolas. Primeiro eu estudei numa escola escola católica. Pode crer. Seguindo a de, Teto. De padre ou de freira, que é diferente? De padre, do La Salle, pode crer, pode famoso crer. La Salle. Só que eu fiquei, muito, fiquei bem complicado, porque, tipo, na minha infância, hoje o pessoal fala que é déficit de atenção, né, que é TDAH. Na TDAH, minha época era pombalesa, pateta, e era o que eu era, assim, quando eu era criança, eu era bem pombalesa, Gala pateta. seca. É, eu era bem burrinho, assim, pra aprender as coisas. <laughs> burrinho, assim. cara. Eu era burrinho, mano. Tipo burrinho. assim, eu tinha o déficit de atenção já desde pequeno. E, por exemplo, caralho. eu tava na aula de matemática, o professor tava assim... Ah, porque na aritmética, tal, explicando pra todo mundo, eu tava olhando pro ventilador, assim. Tipo Pode ligado? crer, tua mente ia é pro caralho, e aí o ventilador... Aí caiu uma, uma poeira, tua mente ia é na poeira, que via pro vento, toca manhã no vento e ia embora. Foda-se a aula. Ah. E não tinha mais aula, tá ligado? Não Sim. tinha, acabava já a aula. Até porque, então... é muito... Até porque o ventilador é muito mais interessante do que a aula, caralho. Muito porque... melhor, mano. Eu ficava pensando, esse isso que eu corto o pescoço dessa mina, que a gente vai... Ser... Ai, que eu tô me lascado aqui. Ou então, eu vi esse ventilador de teto e "Cega, assim, parece aparece um helicóptero de cabeça pra baixo, né? Pode crer. Era coisas assim que eu ficava pensando. Cara, tu já viu aquele... Qual é o nome desse filme que saiu, que até ganhou o Oscar no ano passado? É... Como é, Juju, lá? Que é o um filme já... coreano lá, que é, que é de multiverso. Todo lugar ao mesmo tempo. É, tudo em todo lugar ao mesmo tempo. Tu viu esse filme? Ainda não vi esse filme. Tu já viu, né, Juju? Tá falando aí que tu é. já viu. Cara, assiste esse filme. Ele ganhou o Oscar, caralho. Porque, mano, esse filme eu tenho certeza que quem fez esse roteiro é um cara que tem 30 é, é, anos, de anos e hiperatividade é, crônico. Porque, assim, no filme, é um filme de multiverso. Mas é um filme muito foda. O multiverso tá muito chato, né? o negócio de multiverso tá muito chato, tá é. muito chato. Mas esse é foda. E aí, qual é a parada? Acontece uma história. Lembra situação... do primeiro filme de multiverso que, eu, que teve? Não foi, do foi o Efeito Borboleta. Não, não foi. Qual foi que teve de multiverso foi... que teve? O, quando o Chapolin encontrou o Verdade. Esse cara. Ah, caralho, Eiga, né, mano? Tu foi longe demais. O caralho, né, mano? Eiga, Eles gravaram mano. o cadô no Malu, né? Aí tá. É. <laughs> Muito bom. É Chapoli Morenão. E aí, mano, qual é a parada? é Tudo lugar ao mesmo tempo é um filme de multiverso, né? Claro, já tô dando spoiler pra ti. Só que, tipo assim, quando ela. ela quando acontece uma situação. Ela vê todos os universos acontecendo ao mesmo, tempo. ao mesmo tempo, né e tal. E aí, mano, cara, é muito hiper, É muito uma pessoa com hiperatividade. Sabe quando tu tá? Sei lá, vou te dar um exemplo. Sabe quando tu tá, sei lá, esperando a tua vez pra ser atendido na sala de espera do médico? Hum. E aí tu começa a pensar. Você é Como tu falou coisa? Você é quer negócio cair no chão e rolar, e aquela pessoa ia acontecer aquilo? E aí tu começa a criar um universo todinho. Sim, sim, e, sim. O sim. filme é isso, cara. O que filme é da isso. Hora, mano, Ela vai um lugar. Tipo assim, eles estão... Tanto que uma cena, eu meio que até resumi uma cena. Eles estão numa repartição pública e, do nada, o cara puxa uma, uma, uma sombrinha, começa um golpe de karate, começa a lutar e tal, e começa o um negócio. E aí, depois volta, tá tudo normal, tá ligado? Foi só uma viagem. Foi só, era outro multiverso que ela, que ela tinha ido. Que ela e, tinha criado, é, né? Não, o que, que existe, acontece que existe o Enfim, amor. mas aí eu tenho certeza absoluta que é TDAH crônico. Ok, oh, com o TDA acrônico fez essa parada. Inclusive a nossa conversa, a gente tá falando de escola, a gente já tá falando de esforço. Você foi, foi... lá pra Cara... caralho! <laughs> Cara, eu vou te falar, é um esforço muito grande meu aqui eu... nesse Só programa. Nós temos, mano. Agora imagina dois agora. Não, e é um esforço muito grande esse assim, meu programa aqui, sabe que é? É... é? Desculpa, é um esforço muito grande se sessão. Cessando... Desculpa, nesse. Né? Caralho, o que me mandaram uma mensagem, querendo ingresso. É Bessa, eu tô ao vivo, amigo. Eu não posso lhe vender ingresso agora. Vou mandar um áudio para ele aqui, peraí. Vou mandar para ele aqui. O Bessa. Caramba, lá, o... mano, ele tá ocupado a Bessa aqui. Tu fica mandando mensagem. Bessa, eu estou ao vivo. Não posso ficar ele te mandando tá mensagem. Eu tô ocupado a Bessa aqui, Bessa. Pô, Bessa. Depois a gente Bessa aí. Vou mandar o link pra ele. Peraí. Pronto. Mano, eu obrigado pela adoceria... Desculpa, desculpa aí, Renato. Foi mal, desculpa, essa Mano, é um trampo muito foda aqui. Porque de fato, de fato. Hoje não, hoje eu tô, como tu é meu amigo, a gente tá no foda-se. Mas de fato, de fato, eu, eu me esforço muito a manter uma linha de raciocínio no programa. Hum. Juju tá ligado, meu diretor pode confirmar. E, e, e meus convidados que me vão pro caralho e eu tenho que ficar puxando. Aí quando eu que tá lá no caralho, Volta, eu vou. E é uma porra. Hoje eu tô no fodes, que eu tô contigo, tá? Meu amigo aqui, eu tô no foda-se. Quem é. pro caralho É eu! <laughs> Eu que voltei, foi assim, viu, bora voltar para cá? Ah, muito bom. Mano, sim, sim, sim amigo. eu estudei numa escola católica. E como eu tinha o déficit de atenção, que nessa época ninguém sabia o que era, só falava que eu era pateta mesmo. Na escola católica, eles davam religião realmente a sério, claro, né, católica. Então, tipo assim, não era tipo, ah, reza o Pai Nosso ganha 10. Não, eles mandavam, tipo, capítulo da Bíblia. Pra te estudar e depois tem que fazer um. É prova de, tipo, de história mesmo, tá ligado? Caralho, mas O ensino, não é mesmo? O ensino religioso. Que eles davam é ensino religioso, assim, mano. É tipo como se fosse uma escola dominical todo dia, tá ligado? <laughs> é o ensino religioso que de fato reprovava e mesmo. Eu, e eu fiquei em recuperação, mano. Sério, minha mano? religião. Caralho! No mesmo ano que eu reprovei na catequese. Caralho, mano. Minha tu... mãe pensou que eu era um anticristo, mano. Caralho! Tô tipo, <laughs> <Tô> tipo, <laughs> ela falou assim: não, sabia que tu era ovelha negra. Ela falou mas o bode negro é pelo. <laughs> eu não imaginava. Caralho, eu <laughs> Também oh, também procurando o sinal não, do de Cristo, assim, não é tia. possível, não é possível. que será que Renato significa em latim aqui? Vou procurar o símbolo. filho do, do Demônio assim, acho que ela aqui. pensava que era isso. Pode crer. E aí, mas aí, então, provavelmente Provavelmente tu fez todas essas paradas aí de catequese, o caralho. Mano, reprovei na catequese. Puta vida, Eu caralho. reprovei e eu não passei, tipo, dois anos. Ó, oh, duas coisas que eu pensei que não existia. Recuperação Sim, em religião e reprovação em catequese. Eu pensei mano, que era a lenda. Eu isso. tô aqui pra dizer que o impossível não é impossível. <laughs> Inclusive no mesmo ano, né, mano? Inclusive no mesmo ano. E a Caralho. catequese eu tentei duas vezes. Caralho, mano. ainda teve um. Tu reprovou du... Tu reprovou duas vezes, na né? Na catequese. Caralho, mano. aí, Juju, já pensou mais dessa? Mas eu vou te explicar por quê, Sim, mano. É explique. porque na rua de casa, a igreja era na rua de casa. E entre a minha casa e a igreja existia uma. Como é. uma locadora. Puta vida. Play 2. É Bomba foda. Pet no auge. Aí é foda. É. Bombo. Pinóquio, tipo Pinóquio. A ilha dos prazeres, ah, né? Era cara? mais ou menos isso, mano. É é foda. Que era a minha ilha da fantasia. O que vida. acontecia, mano, naquela época, tipo, a hora era um R$1,00, 1,25... Um Sim. E tipo assim, eu no sempre. Play 2. Tive... Play 2. Eu sempre tive uma facilidade muito grande de pedir me relacionar com as pessoas, de ter amigos e tal. E a gente se reunia, tipo, cinco, seis moleque cada um com um real. Caralho, moleque! Mano, a gente pegava uma tela e jogava o gol, assim. Quem levava gol perdia, assim. Um monte de moleque. Um monte de moleque, pai. seis horas numa tela, assim, mano. Caralho. E pá, pá, tá jogando play pra caramba. Quando veio era três da tarde já, e a mamãe trabalhava o dia todo fora. Então eu saí, eu vou pra Catequese. Voltava três da tarde com fome, Sim. almoçava e não ia pra Catequese. Aí, um domingo que a mamãe foi na missa. E como é que tá o Renato na catequese? Renato, quem é Renato? <laughs> Renato faz catequese aqui. Ela é um filho. É, meu. é o meu filho, eles olharam para ela branca, né? Não Falando tem assim... nem um branquinho chamado Renato aqui. <laughs> Aí ela, não, não, meu filho, pelo amor de Deus, ele vem, ele todo, volta pra todo, casa de. Dizendo... Todo domingo ele volta orando, ele volta. posso <laughs> saber que eu tava rezando pra não apanhar. Ela pensava que eu tava rezando. Chegava e falando, obrigado, Deus, é pelo gol é, que eu fiz hoje, ele meu filho. É tão aqui. aplicado, olha, ele tá estudando <laughs> em casa. Pode crer. E aí, amigo? E aí ela foi aí que ela descobriu. Foi aí que ela descobriu que o eu, que eu, eu gazeta a aula. Outra, e... mais uma pisa, claro. Pô, mano, foi basicamente ela. Acho que. Tipo assim, falando do catolicismo, assim, acho que só Jesus sofreu mais do que eu depois daquela é meu... pisa que eu peguei. Caralho. <laughs> E, mano, tu, eu te muito da tua mãe. Cara, eu apanhei muita porrada da minha mãe. Ela tá assistindo a gente. Eu beijo minha mãe, beijo meu é. amor. Mas é assim, se tu perguntar pra ela. Porque fala que não. Mano, se tu perguntar ela, falou: fala, eu nunca encostei um dedo nos meus filhos. Eu, entendi eu isso. nunca encostei um dedo. Mano, a minha mãe. Não, <laughs> não, é não, não. Antes fosse com cinto. A minha mãe ela me batia. Aqui é a isso é normal, talvez. Não sei, não sei se lá no Cui rolar isso. Mas a minha mãe me batia. Tu, tu sabe o açaí, né? Ei, tu sabe pô. aquele rama do açaí? Eu sei. A minha mesmo. mãe batia com aquilo. É. Aí ela pegava duas daquela e ela batia com aquilo. Aí qual é o negócio? Se tu vê. Ele tem tipo umas paradas onde arranca o açaí e fica tipo umas garrinhas assim, né? Aquilo lá batia, aquilo gruda em ti e, e puxa sai. a pele. E puxa, aquilo gruda e puxa. Aí a gente apanhava disso, mano. É igual, que e isso. E era umas pisa segura, velho. É, e eu que sou negro, né? Cara, aí apanhando. E aí, aí, teve uma vez, e aí tipo assim, nada. É, tua era do Django Livre? Era? Eu, eu nunca me defendia. Eu sempre dei aquilo quando falou, ah, bate, é. sei o que, apanhar e tal, porque é né, mãe da gente e tal. Só que eu fui crescendo mais um pouco, né? Pá, eu já ficava feio, né, mano? Eu tava apanhando. Aí teve uma vez, Teve uma vez, uma vez só. Ela foi me bater. Eu vou levantar. Eu vou levantar. Dá pra eu levantar aqui, Ju? Eu fui, eu fui. Eu, fui, eu, vou, eu vou exemplificar aqui pra vocês. Olá, aqui no, um... videogame, no videogame já o, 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 o microfone. Eu fui, eu fui, eu fui, ela foi me bater. A minha mãe tá me batendo, né? Vocês estão vendo aí. Pá, pá. Hum. Aí eu fui me defender assim, ó. Hum. Tá? Pega essa cena, eu fui me defender. Quando eu pisei de volta. Pisou no pé dela. Pisei na perna dela. Meu hum. Deus, isso daí pode ser configurado. Se Mano. é o Felipe Melo, ele é expulso. Se é, isso, daí, isso aí foi considerado uma voadeira na sua mãe, isso daí. Mano, foi, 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 foi batata. Mamãe, ela sentou. Chamou o delegado. Mano, não, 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 Antes fosse. Ela o Marcelo, sentou. Ela chamou o Marcelo Zato. Botou a mão na cabeça e falou assim: é verdade. É, tá na Bíblia isso. Aí eu falei o quê, mãe? Ela falou: Chegou o dia que o filho bateu na mãe. Então. Tu já pensou, moleque? Eu tive que só dormir tava com essa. se defendendo. eu tive que dormir com essa. Com medo de virar Fiquei com medo de virar salvo. <laughs> dormir. Eu fui dormir com essa. Eu fui dormir com essa. Ela vai. estar na Bíblia, meu filho. Mas o bacana da tua mãe, pelo menos ela tinha um instrumento pra te. É. E o meu pai, o meu pai, ele morreu, eu tinha sete anos de idade. Tá? Então, então, daí ele só apanha duas vezes. Porra. <laughs> porque eu era muito pequeno. É o que acontece, né? Não tipo um assim, teve tempo hábil pra isso. É, aí, tipo assim. Não, e é um fato, porque a minha irmã é dois anos mais velha que eu, eu ponho um bocado dele. Putz, Ela tem nove. Ela, ele morreu, ela tinha nove anos, ela apanhou muito mais que duas eu. Duas assim, temporadas a mais, ela apanhou. É, duas ponho temporadas um a mais. E aí, tipo assim, o teu pai. Poxa, e te levava por, por, por não sei pra onde, pra, pra bege, te levava para Tu lembra? Não lembro, cara. Mas dessas pisas eu lembro, cara. Mas já. da porrada. É, mano, quem apanha não esquece, mano. Mas o bacana mas sim, do teu pai da tua mãe, que ela tinha um instrumento para te bater. A minha mãe não tinha. Minha mãe era do freestyle, assim. Mamãe. É, mano. Mamãe era da rima. A mamãe sempre é, foi assim. O que creio. tinha na frente? Eu tinha. Eu me bateu com sandália. Ela me pegou o tijolo. Teve tijolo, dia, mano? Tijolo. Mas não me bateu. Ela fingiu, assim, que ia. Falei, isso é Minecraft agora. <laughs> ela ela uma, uma tijola. Teve um dia, mano, que o gato passou na minha frente. O gato Do nada. Eu... Caralho, mano. moleque. E, mano, ela passa. Eu me abaixei, eu ia pegar uma gatada, mano. Ainda bem que tu se abaixou, mano. Porra, e ainda bem que eu não pisei no pé dela. Eu só se assim, eu me abaixo e piso no uh. pé dela. aí que eu ia dizer que. O que aconteceu? Que dizer que, que eu bati nela e no gato. Ia ser pior ia pra mim. Luísa Mel ia parar lá em casa. Pode crer. E ela, e, mas ela te bateu um bocado, mano, assim? Mano, não, mãe ela me batia assim, tipo, não vou que ela batia do, todo dia porque ela passava o dia trabalhando, assim. Mas à <laughs> noite quando ela chegava em casa. <laughs> lembro o nome dela, Dona Rosal pra... Dona, Dona Rosa, Rosa Dona, Dona Rosa, Rosa Dona Rosa, saudade de você, Dona Rosa, beijão. Pra senhora aí, como mãe, você tá assistindo a gente? Minha mãe batia bastante, cara. Graças a... <laughs> não, graças a Deus, graças a Deus, porque hoje a vida me bate, eu já nem sinto mais, tá ligado? É, porque amor, eu tô me... calejado, né? Tô, tô calejado já, Pode mano. Pode crer. Mas, mas até hoje eu tenho muito receio que a gente tem três gatos em casa, então eu procuro não. <laughs> estressar muito a mamãe pode crer porque não <laughs> nada e os gatos tão grandes agora né mano os gatos gordão mano graças era... a porra naquele tempo era filhotinho assim o gato sem entender nada também se levantando o que tá acontecendo porque que eu fiz e Mas... briga e briga na rua mano quando tu era moleque assim cara eu não, nunca fui muito de envolver em briga porque tipo assim primeiro que eu não sabia sabia e... o que? brigar? brigar não sabia brigar pode crer, pode crer. Eu fui, mesmo rebarbado eu fui criado com vó então tipo assim não brigava assim então, tipo assim, eu não brigava porque eu não sabia e o pessoal acabava, que por eu ser mais alto, não brigavam comigo porque achavam que eu sabia brigar. Então, claro. nunca ninguém descobriu que eu não sabia brigar. Entendi. Então, ah, é. quase sempre eu nunca briguei, tá ligado? Às vezes que eu briguei, foi, tipo assim, muito aleatório. Foi estresse de futebol, alguma coisa assim, mas, tipo, qual é de porra? De... Discussão, discussão, discussão. Não, assim. nunca teve. Eu lembro que teve uma vez, mano. Que putz, mano, na época escola católica lá. Eu tinha um brother que fazia um bullying comigo porque, pô, eu era, porra, preto, baixinho, gordo da voz fina. Então, tipo assim, eu tinha era uma voz cartela fina, eu tinha voz que tinha fina? voz fina, mano, tu acredita? Eu crer, pode crer, você Acho não. É Acho uns 16 anos que a minha voz foi engrossar. Então, tipo, já começa comentando aqui, quando eu brigava, eu queria logo era matar. <laughs> Aí, mano, Sim, tinha Ramon, um, Ramon, tinha um brother, tinha junto. um brother Oi, tem um brother que mandou um abraço aqui, ó. Fala, Nato, campeão com Javalis. É o Bessa aí que é ingresso. Porra, Bessa, campeão, mano. Já pra cacete com o um joelho só. Queremos você aqui, hein, Bessa? Queremos aqui. Sim. Aí, mano, eu lembro que tinha uns brother que faziam bullying comigo e tal. E, e tipo assim, teve um que ele era gêmeo. Os dois eram gêmeos. E os dois ficavam revezando pra, pra tirar onda comigo. Aí, um dia, um Mas desses sabia, gêmeos. saber quem era. Quem na hora, Tutu? Tu... Porra, mano, na hora do. do, do... Ixi. foda Aí eu lembro que teve uma vez que eu tava de boa, mano. É que o brother deu um socão na minha costa, na meio da escola. Porra! Aí, porra, tava já saturado já. Aí eu corri atrás dele. Diz que eu corri atrás dele, eu consegui pegar ele pelo braço. Aí só que tinha uma, uma estaca, assim, uma perna manca. Aí ele correu por um lado e eu corri por outro. E acabou que a gente bateu com o braço dele na perna manca. E deslocou o punho do moleque. Caralho, moleque! Mano, parecia muito crítico, Parecia que eu tinha batido no Caruso, mas eu só segurei ele, assim. Eu não, eu não quebrei o pulso dele. Só que, tipo, a história é que se espalhou na escola foi que eu tinha quebrado o pulso dele, tá ligado? Que eu tinha feito algum golpe de jiu-jitsu, alguma coisa lá. E aí foi uma cagada, porque os dois queriam... Desmentir a história. a porrada em mim, na verdade, ah, tá, no tá, final. Tá, tá. Isso foi um negócio como a isso secaram é o pena da minha bike pra eu não fugir. Foi... Falar, <laughs> falaram que iam me pegar lá fora. Foi feio o negócio, Nossa, mano. muito feio, mano. Mas graças a Deus, tipo assim, não... Mas não virou... Não virou eu imaginei que viraria até o favor isso. Mas que aí virou, eu... depois disso, ninguém mais tipo, quis me boninar ou, ou brigar porque falavam que eu era um nato quebra-braço. Nato quebra-braço, <laughs> pode crer. Nato quebra-braço. Quebra dois de braço. Tem uma amiga nossa aí hum. que ela... Que ela fez um, uma propaganda pra televisão aqui, já baitou muito tempo atrás. E aí eu não vou entrar em muito detalhe porque enfim, enfim, mas era uma amiga nossa. E aí na, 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 no texto, na, na piada do, hum. do, da, da campanha, tinha algo relacionado ao olho da, da pessoa. Hum. Tá? Aí essa pessoa estava na escola, aí fizeram essa piada com ela. Aí ela deu um pau, um socão no olho da, da pessoa que fez a piada com ela. Ela falou: tá aí, olha, pronto. Aí, tipo, nunca mais zoaram com ela. Com O olho dela. Não, a nunca piada, mais zoaram o do... cara fizeram a piada. A, imagina assim que a piada envolveu uma coisa de olho. Aí, a, aí ela chegou na escola na a primeira que falou, deu um pausa no olho da doida. Pá, acabou a piada, acabou. Acabou a graça. Acabou a campanha publicitária. Não, nunca porra, mais. Nunca mais, nunca mais, mais aí, passaram olha. o comercial. Nunca <laughs> mais... E não encarlaram nela, acho. <laughs> nunca mais encararam depois disso. Depois. Mas é isso, mano. E foi na primeira. Doido. Foi na Realmente primeira, é, dela. doido e meio. Mano, deixa teu telefone aí, senão vai ficar Não, tô vendo os comentários. Não, mas depois, depois a gente olha essa galera aí. Obrigado, todo mundo que tá comentando, mas a gente vai ver, já já a gente vai responder todos vocês aí certo e que mais meu querido conte-me mais cara é porque assim é, geralmente também as pessoas é, que que tem algum trabalho artístico já exerceu alguma parada na escola Seja um teatrinho, seja alguma parada com música. Geralmente tem uma galera que tem movimento com a igreja, que eu já vi que não é teu caso. Né? É, o meu envolvimento com a igreja é. De... Geralmente é uma galera que tem envolvimento com a igreja, pá, tá os grupos de jovens da igreja, o caralho, Mas eu fui parada. crente, mano, eu porque crente, eu não mano. precisava de passar em curso assim. Entendi. Não tem coroinha de crente, assim, não tem. Tu só é crente. Não tem vestibular, fácil. Assim. Pô, não tem esse negócio de, porra, a primeira comunhão, não tem o crisma, não tem essa... esses módulos que tem na igreja católica, tá ligado? Então, <laughs> é que tem um modo tem que fazer primeiro a Eucaristia, depois tu não, faz eu o primeiro que... primeiro o batismo, batismo, primeiro aí primeira Eucaristia, Eucaristia, Crisma, Crisma, aí tem aí depois da Crisma já é o casamento já não, né? não tem, não? um entre... Não, é a Eucaristia e a primeira comunhão, a mesma coisa. É, Depois de da crisma, já não casamento. o Crisma é alguma eu, eu coisa. Eu estudei eu essas acho. porra aí, mano. Eu fiz É, é, as, é os sete sacramentos, né? Os sete sacramentos. Eu, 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 os sete sacramentos, alguma eu coisa. Estudei, assim. é, eu lembro que quando, quando, eu, quando eu fiz a Eucaristia, eu tive que decorar. Mas eu esqueci, óbvio. Certo. Os dez mandamentos e os sete sacramentos. Alguma comunhão, tipo alguma coisa. Se tu errasse. Assim? Ah, é a comunhão, é a comunhão. comunhão. É a primeira comunhão. Certo. É a primeira comunhão. Mas assim, se tu errasse. Tu tinha que fazer de novo o curso todo. Oh. E aí eu lembro que esse dia eu fui me. Eu fui me. Eu, fui me, eu, tinha, que, eu tinha que se confessar. Foi o único vi que eu me confessei. Tu se confessar. E aí, porque eu tinha que confessar, tinha que terminar aquela porra. Aí eu lembro que na época era até o padre Júnior, e Juliano, Sim. o padre Júnior que tava lá ouvindo a nossa história. Contei tudo, cheguei, mano. Eu cheguei, né? Aí eu conto, claro que eu não contei tudo, né, mano? Eu contei, foi uma cara que eu contei uma história pra ele. né eu contei pra ele tal, tá, umas, umas paradas minha né, pá? Aí ele falou: Não, meu filho, tudo certo, você é normal, da, da criança, do da adolescente, mas faz sentido, assim, você vai aqui. Aí na frente da igreja tem um Cristo grandão aqui de Abaitetuba, aí você vai, você vai lá no Cristo, aí você vai rezar, eu não lembro o número exato, mas por exemplo, 7 Pai Nosso e 17 Ave Maria, depois você vai rezar mais uma parada e vai... Mas pecador. tu fez igual no Não, vai vendo, vai vendo, aí eu peguei a informação. Aí quando eu vim descer da igreja, Ju, não tinha aquele videogame aqui do lado da igreja? Sim. Porra, eu não fiquei lá, né, moleque? Tá saindo da igreja, um moleque, ei, mano, vem jogar uma bomba pet aqui. Aí, caramba, o controle tinha a cruzinha, tu já orou já lá, né? Como su? é que vai pra... tu Já rezou o Pai Nosso na cruzinha do controle. Pronto, eu fiquei ali no é, videogame. Então, um cara Nunca muito me... à frente ao seu tempo. Eu confessei, eu só não paguei a penitência. Jesus tá até agora te esperando na vaga, Silvio, não Caralho, vem, né? Desculpa então... aí, desculpa aí, Jesus. JC, desculpa <laughs> aí. Mas... Não, mas o meu, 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 meu negócio com Deus é um negócio meu e dele, que já, tá, já estamos conversados. Conversados. Tá, meu, negócio, meu negócio é meu com ele. Ah, beleza. Mas é quando o padre falou pra ti, não, isso aqui é herasco, que tudo que você falou que isso é normal pra um serial killer. <risos> <risos> padre João, Padre João, Padre João. de Boa Padre João estava lá no, no, na nossa reunião do Paulo Gustavo, enfim. Mas sim, mano, sobre o projeto artístico quando eu era mais novo, eu aprendi a tocar violão autodidata, mano. Eu toco violão desde meus 15 anos de idade. Abri só com a revistinha, não tinha YouTube na época. Não nem não pode na... crer, mano. na revistinha. quem era, que era, que era o violão? De era o violão o violão era do amigo lá, que emprestava para os sete aprender a tocar violão. Assim, um é, dia estava na minha casa, um dia... A gente se reunia à noite na frente da casa dele para tocar violão. Tu uma lembra, música para você. Tu assim, lembra a primeira música que tu aprendendo a tocar? Quer, música que, eu... quer que eu toque? Tu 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 quer... fala, eu Poxa, eu por favor. Olha, <laughs> tá... Hoje, hoje, hoje <laughs> no Papo Zero... É, eu é vou um musical, Hoje mano. no Papo Zero vai ter uma dif... vai ter uma... uma parte diferente. Hoje vai ter hum. música para gente ao vivo aqui hum. no programa. Eu lembro que era três acordes só, uma, Duas músicas de três acordes, que tipo assim, foi um ano eu tocando elas. E eu lembro que era um acorde que era tão fácil que era só levantar o dedo aqui. Então, tipo, era muito mais fácil pra mim. É, eu nunca aprendi isso. Então, um dia ela já vai, achar um cara que lhe queira. Como você não quis fazer. Desce uma lá, Juju, desce uma. Sei que um dia ela só vai. Achar alguém pra vida inteira. Como você não quis também tinha aquela uma menina me ensinou quase tudo que eu sei era quase escravidão mas ela me tratava como um rei e aí foram essas duas músicas mano por um ano direto tocando tá ligado Pode crer. então era a música que a gente tocava a vida toda e foi que começou realmente a parada artística assim que mas, tipo assim, tu já. Mas, mas tipo, por exemplo... Vamos lá, porque o que eu quero entender é mais na questão do do, do artista, não artístico, mas de tu te sentir artista, tá ligado? Uhum. Esse, porque é legal, a gente faz show, a gente já fez show junto bastante, vários shows ruins, vários shows bons, vários shows muito foda, vários ah. shows muito ruins, e quando dá certo, é muito firme, eu eu, eu, eu eu posso dizer que tu também tem esse mesmo sentimento que eu tenho, da galera vir e o caralho, a gente, a gente de uma certa forma, a gente acaba se, também se alimentando desse sentimento e tal, mas eu tô me referindo mais a esse sentimento mesmo, assim, tu, tu Tu tem recordação, pá? De... De, de, disso, da galera tá curtindo as coisas que tu tá fazendo e é. tu, tu sentir que as pessoas estão de fato, tá ligado? Não, eu lembro, cara, tem uma amiga minha, uma amiga não. Sim. Tipo assim, ela era namorada de um brother. E, tipo assim, eu lembro que ela foi a primeira pessoa que falou sobre arte para mim, assim, tá ligado? Pode crer. Porque ela falou assim, Renato, tu é um artista. Ela falou assim, Renato, tu é um artista. Tipo assim, eu tinha uns 14 para 15 anos de idade. Renato, tu é um artista. Não pensava em cantar, não pensava em fazer stand-up, comédia, trabalho com internet, nada, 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 nada. Mas ela falou, cara, tu é artista, cara, tu, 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 tu é artista. Sim, nem sabia o que era ser artista, tá ligado? Isso me marcou muito, tá ligado? E com o tempo, tipo, realmente parece que foi uma. uma como é que eu vou falar? Mas foi um, um chamado realmente que aquilo despertou em mim. Tipo, toda hora eu fazia qualquer coisa. Tipo, já trabalhei com pet shop. Já trabalhei na Cavalaria da Polícia Militar. Já trabalhei. Tomou em... na Cavalaria da Polícia Militar. Na Cavalaria da Polícia Militar. É muito específico, né? Ele fala que eu trabalhei na Polícia. Mas Não, ele fala que eu, eu trabalhei na Cavalaria. Na cavalaria da. Mano, lavava baia de cavalo. Pô, muita falei. merda de cavalo, mano. Muita merda de cavalo. Chegou uma hora que a gente ia até pegava com a mão, assim, já. Porque a gente já sabia já que cavalo só comia folha. Era uma mania só bona que a gente fazia lá. Caralho, moleque. Trabalhou então, é. quanto tempo lá, mano? Um ano. Caralho! Um ano limpando merda, levantando cerca. Tem uma história muito boa da cavalaria, Sim. mano. Porque tu sabe como é o militarismo, né? Tipo assim, existe a parada da. Os patentes, da... né? É, tipo, tu tem que respeitar, todo mundo se chama de senhor. E tu não pode, mesmo sabendo que o teu superior tá errado, tu não pode consertar. Porque se tu falar que ele tá errado, vixi, esse papo tá até preso. É, pode crer, sabe Então, qual não. foi o papo? Uh, o coronel do quartel entrou de férias hum. um mês assim entrou de férias e tinha lá de baias do Cavalo e tinha um dois tipos de cavalo então tinha o um cavalo que era de competição que era de hipismo e tal tinha que era o cavalo também que fazia ecoterapia que é com as crianças com deficiência com autismo e tal esses cavalos eram os cavalos mais top e tinha os cavalos de policiamento que eram era os cavalos que já tinham já marca de, de facada... É mesmo, era, mano? É, Os cavalos que, tipo... O temperamento já era diferente... não é, pode crer... Então, o que foi que a Major pensou? Inteligentemente, ela... Uhum. Vou botar um cercado no meio... E separar o carro os cavalos bad boys... Do, do. dos patrícios, dos bo, dos boyzinhos, dos caras que só compete doce, são atleta, tá ligado? Ela fez o famoso seguro, né, no presídio, é o seguro. Acho conhecido como segregação também, Segue. né? Caraca, ela segregou os cavalos, segregou tá, o cavalo, tá ligado? Pode crer. Então, tipo assim, cavalo playboy para um lado e cavalo bad boy pro outro, tá ligado? Ela dividiu realmente os playboy dos bad boys. E alguém tinha que fazer essa cerca. A gente era voluntário civil, voluntário civil é eu faço tudo lá do que tinha e a gente quando me fizeram essa proposta de emprego eu falei assim Renato vai trabalhar de serviços gerais eu pensei que era lavar um banheiro que era varrer uma casa coisa normal Sim. coisa que eu faço em casa não era eu tu que eu ainda vou, o que eu já faço em casa, eu vou receber. Vou receber, por porra. isso, eu, porra, mano. Eu fui na hora lá, de semana, moleque. só que aí, mano. A gente aí fez. você tem, tem experiência? Porra, <laughs> cara, eu moro só basicamente é, todo mano, dia. Mano, quando cara. eu não tô apanhando, eu tô fazendo alguma coisa é. em casa. Aí... Aí... É, é experiência pra trabalhar na polícia oh, mesmo, né? Mano, não, não. mãe já pensava no futuro, Olha já falando, eu, tô te, eu tô te fazendo um homem, pode ser um futuro policial. E aí, mano, a gente fez é, uma, um, uma cerca, mano. Tipo assim, a cerca, ela tinha dois metros, de uma estaca pra outra, enfincada a um metro e meio do chão. Ai, eu... E a gente tinha que fazer com aquela máquina, que eu não vou lembrar o nome agora. Sabe o nome, Ju? Como é? Aquele, Aquele negócio é? que faz assim e tal, uhum. e tira o bora... Aquele negócio, né? e a gente fez mano eu um brother meu e mais uns quatro soldados assim, que tinham acab... recruta tinham acabado de entrar também tu, só tu, tu usava farda o caralho? a gente usava ah, não tem uma camisa que é o símbolo da polícia que de é voluntário civil Ah, então. pode crer pode crer e, mano, sol quente, mano. Várias vezes virou umas duas semanas fazendo isso. Nosso horário era tipo de 8 às duas da tarde. E, tipo, uma Caralho. da tarde eu tava lá no meio do sol quente, assim, mano, fazendo essa seca. Era uma seca grandona, mano. Caralho. E aí Trampo. a gente terminou, ficou bonitão lá, os playboy pra um lado, e os bad boys, tudo com os cavalos malhando, cara. descreva. Aí, <laughs> ah, uns cavalos jogando tênis, outros cavalos já. Porra, tudo bonitinho, separado. Coronel voltar de férias. Chegou e falou assim, e, e, Renato, quem foi que mandou fazer esse cercado aí? Eu falei, você assim, foi a, a sua. A sua major aí, que tava no comando, e ela falou que fizemos essa segregação aqui, separando os cavalos dos cavalos. Falei, mas quem manda nesse quartel sou eu. Caralho, mano, que merda, velho. Tira essa cerca. Puta que pariu, mano. Quatro meses... Foram quatro semanas Nossa. botando cerca. Foram seis para tirar, assim mano. Porque tava muito afincado no chão. Eu acho que na terceira semana apareceu uma proposta de emprego para outro lugar. Eu nem sabia o que era, mano. Eu falei, eu aceito. <laughs> mas eu não vou tirar essa cerca. Caralho, vai te... mano. Que merda. Aí o... Aí... Parece um castigo, né? É, parece, uma... Eijo, parece uma penitência, né? Mas um é. castigo. Olha, tu vai botar uma cerca. Depois tu vai tirar. E toda... a cavalaria fica ali atrás do, do mangueirão, tá ligado? E eu fui fazer uma missão... E eu descobri que até hoje a seca tá na metade. Até hoje não conseguiram tirar toda a seca, muito mano. Muito bom, era só. Só que mano. eu dei meia volta e voltei, porque vai que o coronel me veio e fala assim: Renato, o um negócio <laughs> pode te terminar aqui. E eu... Tu queria ser preso, né, mulher queria... Eu queria fazer. Aí, mano. Aí ia me lascar muito. Pode crer. E que mais, seu você trabalhou também antes? Mano, de... eu trabalhei de atendente de pet shop, eu já fui, atendente de pet shop, eu já trabalhei numa companhia. Desenvolvimento de Belém, a CODEM, que é uma secretaria que ela cuida da regularização fundiária dos terrenos da área metropolitana de Belém. Então, eu era aquele cara que ortogava as escrituras e tal dos terrenos. Tu para as fazia que... isso? A gente fazia isso. Eu trabalhei Caralho, em todos os setores bom. de lá. Desde o protocolo até a revisão de certidão e tal. Isso então, e tudo em Belém, né, mano? Tudo em Belém, mano. E aí teve o lance né, que tu... Fui morar em São Paulo. Foi nesse tempo mais ou menos também? Não, aí já foi pra 2018, já foi bem, já foi bem mais pra bem cá. Depois, já. Assim. É. Aí tudo, aí, obviamente, continuasse fazendo outras paradas em Belém e tal, pá. É, mas aí, tipo assim, chegou uma hora que tipo assim, não tinha mais pra onde correr, mano. Pra onde eu ia não tinha emprego. E eu falava assim, caralho, mano, eu preciso. Tipo, eu tava com uns 24 anos, tá ligado? E não tinha nada. E aí apareceu uma proposta lá em São Paulo, meu tio trabalhava no mercado lá. E apareceu uma vaga de peão lá, só que tipo assim, um peão em São Paulo, na época, ganhava tipo 1.900 reais, tá ligado? Pra trabalhar nessas. Na época, tu o nome da vida ou... no meio a meio desse Tu aí, lembra daí? quanto era o salário na época? Ah, pra eu... cá, mano, era 1.200, 1.000. O mínimo era isso? Falar, tipo, a pessoa trabalhando no shopping, ela ganhava isso. Tipo, 1.200, 1.400. Tipo, me oferecia 1.900, mas eu ia ser peão. Foi, porra, peão no frio. E, mas, mas no shopping também é peão, né? Tu sabe. É, eu já trabalhei, trabalhei no shopping, shopping né? também. já trabalhei, trabalhei em quiosque, em trabalhei... shopping já. Qual shopping tu trabalhou? No Castanheira. Então é um pouco mais. Que é um pouco mais fluxo é, ali, gente, mano. Porque os caras que não sabem que estão olhando o teu quiosque, fazendo esse bicho que quer comprar, ele quer roubar. Ainda mais quiosque, né, mano? Quiosque. Que fica no meio da passagem da galera. Do Pá. bagulho, mano. estava todo o tempo atento. Aí fui pra São Paulo, mano, trabalhar de peão lá. Numa... Morou com teu, teu tio, Moralei provavelmente? Com meu tio, minha tia lá e tal. E aí, mano, foi a parada que estourou da, do paraíso nada. Mas e lá em São Paulo? Que, que... Como é que foi lá, mano? em São lá. Paulo eu trabalhei muito, trabalhei bastante, porque assim, meu trampo era. Era tipo, de 8 às 5 da tarde. Aí à noite eu já treinava rugby, eu jogava rugby e tal. Crer. Aí, tipo assim, era minha rotina era corrida assim. era trabalho, trabalho, academia, academia, rugby, voltava já no outro dia de manhã já ia. Eu vou ter que até que eu fui até cheipado nessa Pode época. crer. Foi bem legal. Mente ocupada, oficina de oh. Deus. <risos> <risos> né? é. Pensando tudo bem. Né? É. Nossa, a vida maravilhosa que a gente tá, Boa. né? Assim. A gente tá tão ocupado que a gente tem que essa é. depressão. Não, 2024 agora, tô com tanto filme pra fazer, hein, Ju? Que eu tenho certeza que a minha cabeça vai estar tá linda. Pô, que Mente legal, de Deus mano. vai ser. A gente vai, falar, a gente vai falar disso. A gente Cara, vai falar disso. Mas, sim. Estamos aqui com o nosso Já A gente vai de... falar disso. Steven Steve. Steve, Steve. Mas vamos continuar, continuar em São Paulo. Aí, mano, eu tava lá em São Paulo, aí foi quando eu me mudei de Belém pra São Paulo. E tipo assim, eu comecei a ver a diferença que tinha, não só do dialeto, mas tipo assim, das vivências e tudo, tipo, de um paraense pra um paulista. Tá ligado? Qual o bairro que tu morou em São Paulo? Itaquera. Itaquera, é pode É tipo crer. um Guamá, assim. É tipo. É tipo é um, eu moria, tipo, numa juruna sem a Gabi, assim. É. É. a juruna sem a Gabi, assim. Mas com as mortes, no, com os, os defuntos no chão. É uma morte bem, mais pesada. Não, porque a Gabi, tu sabe, né? A Gabi, quando ela era criança, ela pisava nos defuntos ali. É, tô... segundo informações. Segundo, a não, a segundo ela. Militar, pois é, segundo informações dela, né? Segundo que ela informações ela dela. Por que, cor... Porque todo mundo negou. Todo mundo fala que é mentira. já porque... viu essa parada aí, Ju? Todo mundo lá teve no show no último show lá, que a gente foi mirando juro. Né? Eu falei, é verdade que vocês pisavam no defunto. Ele ficou muito mordido comigo. <laughs> é mentira dessa doida, é. ele falou. É. Incrédulo. Acho que ela era aquele uma né, uma de. É, era, que poxa. E tal. Passei por corpo. É o Walking Dead o nome disso. Daí. Tá bom, tá bom, amiga. Eu te acredita. Tá vai bom, é verdade. Mano. Aí, mano, eu comecei a ver essa diferença da vivência do paraense e do paulista. Da vou lá, vou falar. lá em Itaquera é agosto. Vou lá em Itaquera é agosto. Hã? Eu vou em agosto, lá em Itaquera. Porra, mano. O faz o uma forfão, boa. viagem lá, Vou lá, vou muito lá. Isso bacana. Lá em Mas sim, sim, bebê. Aí, aí tu começou a ver essa diferenciação, né, Sim, do... sim, sim. Aí eu comecei a postar no Facebook. Mas e no tal. teu Facebook pessoal, o Renato... É, o Nato Almeida. Renato, Renato Almeida. Era, era, não, já era Nato, Nato Almeida. Nato já, pode crer. Era Nato Almeida. Aí, mano, comecei a postar e tal. Tipo, realizou muito, assim, tipo, meu pessoal, assim, umas paradas que eu falava. Tipo, de pegar, tipo, 130 mil compartilhamentos, assim. Aí eu falei aí, cara, tá doido? Que é o paraense Nato, né, não, cara? Ah, ah, não, esse não era o meu. Não era, aí, tipo crer. assim, aí naquela época, enchia 5 mil amigos, tinha que fazer uma outra, fazer outra conta, conta, né? Tinha que fazer... Aí, pessoal, Renato, faz uma página para ti e tal. Falei, não, mano, internet é assim, é uma semana tu tá aqui, na outra semana ninguém mais lembra, então não vou criar um bagulho que eu sei que é só momento, assim, tá pode ligado? Pode crer. Pessimismo é foda. Aí, mano, é. foi passando, mano, e lotaram os 5 mil, perfil ficava mandando mensagem. Pô, cria página, por favor, cara, seguir bagulho, e é procura... Paulo, eu segui teus bagulhos, tem que ficar procurando lá pá. em São Paulo. Não pode crer, cara. E aí, mano, foi eu criar a página, que tipo assim. Começou a viralizar muito eu morando em São Paulo. eu queria muito dizer que eu era paraense. Eu não queria que pensassem que eu era alguém de fora, de outro lugar. Eu queria deixar explícito da de onde eu era. E aí foi que eu falei: Pô, meu nome é ser Renato, aí a minha mãe já me chamava de Nato. E aí eu pensei nessa parada do paraense Nato ser essa ambiguidade, assim, de ser paraense Nato, paraense nascido no Do caralho. Pará, né? e nato e então... E aí foi que eu queria a página. E aí começou a bombar realmente a parada. E tipo assim, eu lembro, infelizmente, essa página foi hackeada, eu tava com 380 mil seguidores. Caralho, canalhas! 380 mil seguidores, só que eu morava em São Paulo. E eram 380 mil paraenses. Então, tipo, em São Paulo eu não era porra nenhuma. Eu era tipo o príncipe em Nova York, vai ligar? Meus amigos falavam assim, de mano, tu é muito famoso no Pará, mano. Mas aqui tu tá batendo caixa de escola, é. assim, mano. Eu assim, não, crer. eu não quero viver esse reinado. <laughs> eu crer. fui fugido de lá, foi agora é de Murphy mesmo. de crer, aí, mano, tu, pô, tu, tu, tu te, te, rolou dessa, dessa forma Rolou, mesmo, tipo pá. assim, eu morei, tipo, ainda, depois do, do que a página estourou, tipo, eu ainda morei mais, tipo, em seis meses em Belém. Tipo, seis meses viralizando coisas. Morando em São Paulo, tá ligado? É, tipo assim: acontecia muito de paraense mandar mensagem. É, Bernardo, tô indo em São Paulo, só que bora marcar de almoçar. Eu comecei a almoçar de graça. É mesmo, jantar cara? de graça. O pessoal é almoçar perto do meu trabalho, só pode me chamar para almoçar, para conversar, bater uma foto. Pode crer. Caralho, mano, tô vendo as coisas de graça pode aqui crer. em São Paulo. Sim, pode e aí em Belém. E o que era, como mais ou menos, assim, as, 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 os, os conteúdos que tu produzia a página? Dá um exemplo? Tudo assim. era, tipo assim, eu, eu, eu criei o Enem paraense, né? que era que eu, eu criava questões de, linguagem, de do dialeto paraense que só paraense conseguia responder tá ligado tipo a ah, fulano um é, a pessoa disse para a pessoa dois é, tu vais e a pessoa responde não que não pode crer aí alternativa a a pessoa vai alternativa crer, b a pessoa entendi, não vai entendi, entendeu tá É. Tg. Aí a pessoa sempre com ah, letra C, letra C. Aí quando alguém errava, o pessoal, ih, tu não é do Pará e tal, e eu falava uma resenha bem bacana Caralho. nos posts. Tipo, interação mesmo. Interação mesmo. mesmo, tá ligado? Interação mesmo. Tanto que eu saí não é do Pará nessa época e tudo. Foi... Isso lá em São Paulo. Isso lá em São Paulo. E tu chegou da entrevista assim, chegou lá eu em do São Pará, Paulo? Lá em São Paulo, de fazer uma chamada e tal de vídeo, Pô, pode fiz ser, um vídeo. Cara. Pode crer. E aí, mano, chegou uma hora. Eu, e... eu conhecia, eu conhecia a página, muito gente uhum. de conhecer e tal. Eu conhecia essa página, eu, uhum. eu, obviamente, né? Tinha, eu sabia quem. Não, é. e bolha, bolha, né? Enfim. É. A gente tá na internet, a gente tá lá e tal. Então eu via muita postagem, cara, no Facebook. É. Para ensinar. E, no, no, e para mim era tipo assim: por exemplo, sei lá. É, uma página, como tem que a eu sou de a por exemplo. Uhum. Tipo, pra mim o paraense nada era como tu falou, uma pessoa natural do Pará que tá fazendo piadas natural uhum. do Pará. Do Pará sim. Não não fazendo esse link com teu nome pô, e tal. Pô, Caralho, muito firme, pô. mano. Aí, eu... Eu... <laughs> aconteceu uns problemas familiares aqui pra Belém, eu morando em São Paulo e tal, tá, eu falei, pô, tem essa parada lá do, da página que tá bombando pra caramba eu meio que tenho que voltar para resolver esse problema em Belém, então vou embarcar nessa fita mesmo. aí eu lembro que antes mesmo de eu vir para Belém, eu cheguei aí no show de stand-up lá com o pessoal lá em, em São, São Paulo. Paulo e tal, e foi para assistir e tipo tu lembra eu, quem eram os, os comediantes? Não lembro de nome, mas eram paulistas lá. E aí eu cheguei lá pra assistir... Tu tipo lembra assim, onde era o teatro, o, o lugar que tu viu, lembro. o pub? Foi lembro, porque, tipo assim, a gente foi muito depois de um rolê pra um rolê pra um rolê e, olha, bora entrar aqui, vai rolar um bagulho, assim, tá é. ligado? Só entrou no lugar. É, que lá Mas era... bastante, né, mano? É. De casa de show. De uhum. de Mas hora. era perto de alguma estação de, de, de metrô. Eu tava porre pra caralho. Aí, mano, aconteceu do comediante da noite não ter ido muito bem, assim, o cara. Não foi muito bem. E aí, meus amigos começaram a me pilhar. Falaram, pô, Renato, a gente veio para cá para assistir esse brother. Tipo, é muito mais engraçado. tá falou, não, mano, não é assim. Pô. O cara estudou, o cara sabe fazer uma piada. Não é assim, não é só subir no palco e fazer. Não, não, tu consegue fazer. E tal. começaram a me pilhar para eu fazer. E aquela vozinha ficou na minha mente. Falei, é que será que eu faço stand-up, mano? Nega, eu não sei. Realmente, eu, modéstia à parte falando, eu falei assim, não, realmente, acho que eu tenho umas histórias boas, assim, mas, pô, stand-up. Outra fita. E tava no auge do stand-up. O Whindersson Nunes, Thiago Ventura. Tipo, tava aparentemente, o stand-up tava estourando na internet, assim, tá ligado? Eu falei, porra, mano, eu vou tentar. Aí eu peguei, tinha uma noite lá, eu pedi pra fazer lá. Foi horrível. Mas tu mano? É, pode crer. Foi horrível. E tudo. Foi uma merda. Autoral ainda. Autoral, tudo autoral. contando não, paraíso e no frio. Pois é. Aí, só que, tipo, isso assim, que eu ia mas... te perguntar agora, tu contou uma piada de paraense lá pros caras. Mas, ou... tipo assim, eu contei a história realmente isso, tipo assim, é. tentando mostrar a minha vivência. Porque é. antes de eu fazer meu texto, eu fui procurar estudar o que, que era uhum. o stand-up, como é que era feito uma piada e tal. E eu, quando eu vi que era por conta de vivências tuas, então era o que eu procurei Sim, fazer claro. e tal. Então eu falei sobre o frio e tal. Eu lembro de falei algumas coisas assim. E meti um pouco de política no meio também, que foi eu conseguir me safar um pouco, o pessoal deu umas risadinhas. Só que eu saí do palco e falei, mano, nunca mais eu faço isso, mano. Eu sou um merda, eu não nasci para isso. Vou voltar para minha internet, com meus posts, mesmos e tal. Então, Geral, assim. Geralmente, essa é a primeira sensação mesmo de um comediante, geralmente é isso é, não... é fazer o primeiro show não ir bem e abrir dessa forma é, aí, cara, mano, cancelou, faço, não, parou. Não, nunca mais faço isso. E aí eu cheguei em Belém, aí foi que eu conheci o pessoal que tava fazendo, né, que na época do... no Lounge Bar, Fui foi que eu conheci o Epo, o João e tal. E aí o Rodrigo Braga me chamou e tal, pra fazer lá. Aí fui mal também de novo. Passei um tempo não sendo mal, assim, mano. Não que eu sei. Aprendendo, Bom, né, mano? É. Aprendendo, na verdade eu passei, é eu passei toda eu Passei todo o calejamento que tinha para acontecer e, tipo assim, que eu não ia conseguir fazer lá em São Paulo. Por exemplo, aqui em Belém tava todo mundo meio que começando, assim. E, tipo, lá todo mundo já é meio que profissional. Então, tipo, eu não ia ter, assim... A, tipo, assim e outra coisa, a plateia já era condicionada então, em São Paulo. Então, se tu fizesse uma piada até meio que mais ou menos... O pessoal ria pra caralho, Sim. mano. O pessoal aplaudia e tal. São Paulo é e aqui, maravilhoso. E aqui mano. em Belém, não. Aqui em Belém não é uma galera que ainda tá ambientada, não é uma galera que fala assim, é, é quinta-feira, onde será que tem um stand-up pra eu assistir? A pessoa não sai pra assistir um stand-up, assim, é só a casa, casualmente. Sabe qual, sabe qual é a minha opinião sobre isso? Diga. Aí. É o seguinte, para mim, o que é que eu vejo? E eu concordo com contigo plenamente. São Paulo é maravilhoso fazer show lá. Uhum. Lá tu, tu, O pessoal já. Enfim, tudo fala um boa noite só no teu sotaque ser é diferente a pessoa já tá achando isso engraçado. Só na tua camisa ter uma estampa legal, a galera já tá comprando o teu, teu show e tal. É, a minha opinião sobre isso, cara, é que é o seguinte... É, o, para, o, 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 o público de São Paulo, eles vão para ver comédia, tá ligado? Eles vão pra rir da parada, eles vão para ver comédia mesmo. Porque eles querem ver um show engraçado, um show de comédia. e tá pagaram para ver aquilo. Então eles já tão o cara já tá predisposto a rir ele já tá com um sorrisinho aqui De boi, é então tipo assim já tá bebendo tá felizão já o que tu vai fazer é só aumentar esse sorriso que já tá ali é, em Belém que é muito diferente de, de que a baita por exemplo em Belém o pessoal quer te desafiar é tá ligado em Belém porque qual é a parada tem um lance do do nosso do nosso é, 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 como é que é? Esqueci o nome agora, nosso coisa de vira-lata, esqueci agora, como é, estereótipo de vira não é estereótipo, síndrome de vira-lata, que é de, tipo assim, os próprios, é, próprio público de Belém, eu vejo isso neles, eles olham, por exemplo, tu, Nato, Nato tá fazendo show aqui, pô, mas o Nato tá fazendo show aqui em Belém, pô, se ele fosse bom ele tava na Globo, se ele fosse bom ele tava lá em São Paulo fazendo show pra lá, se ele tá fazendo show aqui, não deve ser tão bom assim. Mas vou lá e tal. E eles vão assim, te desafiando né? é, assim, às vezes tem uns caras com uma cara bem é, puta na tua eles frente. Eles ficam assim. Não, e, e tem, tem mais uma parada. Essas pessoas, geralmente, elas assistem shows de stand-up no, no YouTube e tal. E aí tem uma parada que é o seguinte. Comédia. Stand, comédia. É uma parada também que muita gente acha que sabe fazer. É. Muita, muita gente acha que sabe fazer. E muita gente diz assim, ah, eu tenho um tio que é Engraçadão. muito engraçado e aí muita gente e aí porque, e aí esse é que é o lance a gente acha que sabe fazer e tipo assim como a gente acaba dando liberdade para essas pessoas elas sentem o direito de vir querer adaptar e tal e mais nesse lance também de, tipo assim porra eu assisto porra eu assisto um monte de show de stand up tem um amigo nosso aí que ele é fã da Afonso Padilha fãzão e ele veio falar para mim pô, Afonso Padilha faz eu falei para ele mano mas deixa eu perguntar uma coisa tu já viu ao vivo ele falou não foi tu vê só o vídeo, né, mano? Eu falou pois é, caralho. Tu tá vendo o vídeo, mano. No vídeo vai o que ele quer que tu veja. Tu não tá vendo... No show também, os caras erram piada. No, no show ao vivo, os caras... Só que no vídeo, ele só bota o que deu certo, tá ligado? É. E aí, pra quem não... Aí vai o lance da síndrome de vira-lata. Como um cara tá lá em São Paulo... Então, não, mas... É que, porra, é o Fuspadinha, cara. Ele tá lá em São Paulo, vamos, voo. Claro, ele é foda. Mas não é... Tipo, não que ele não seja foda, ele é foda. Só que... Se tu for no show dele, tu vai ver que tem hora que ele erra a piada também. Assim como a gente erra, assim como às uhum. vezes a gente falha, falha a piada, às vezes não dá certo, os caras também falham. A diferença é que os caras não postam isso, né, mano? É. Mas não, se... mas a plateia de Belém realmente. Hoje tá bem melhor. Quando eu comecei, tipo, lá por 2018, outro também falou não ter a experiência de palco, de saber lidar, por exemplo, quando o brother tá atrapalhando o show, não sabia lidar com isso. E a plateia que vai pra, pra bar. É bem difícil, muito difícil fazer show em bar. Tipo assim, por isso que quase sempre, quando a gente faz show em teatro, pô, a gente quase sempre destrói a gente que abre o show pro pessoal lá de fora. Porque a gente tem nada fazer show em bar. A gente tá fazendo show, o cara tá passando com balde ali, aí o cara tá quebrando o gelo no, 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 no balcão, e a mulher tá conversando aqui embaixo, e chegou o amigo, ah, tu chegou, pô, no meio da piada, tá ligado? E, tipo assim, a gente acaba tendo que trabalhar com isso, que estou, tipo, de imprevisto e tal. E eu, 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 o, o balcão aqui, gritando com o garçom, é. aí ele se gritando e, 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 bebê, tendo, e o cara tu, batendo naquele... Tendo bebê, que fazer piada, tá ligado? É foda, cara, é muito e aí chega difícil. no teatro, tá todo mundo sentado o olhando pro teatro, pensando, cada palavra que tu fala... Pô, é. mano, às vezes tu nem precisa fazer teu melhor texto vai te sair bem. Então, eu acho que, tipo assim, esse condicionamento, entre aspas, ruim da plateia... Acaba tipo, te condicionando pra tipo, fazer um show foda num teatro. Tu com moleque vamos, que saindo daqui de Belém para fazer show em São Paulo, quase sempre arrasa um pra cacete, porque, tipo, eles estão condicionados a pegar a plateia difícil. E quando pega uma plateia já condicionada, já predisposta a se entregar a rir, a se entregar o texto, a viajar junto com o comediante. Porque a, a comédia stand-up é isso, mano. É uma viagem. É como tá assistindo um filme, assim? Se tu assistir um filme mexendo no celular ou conversando, tu não vai assistir, tu não vai viajar no filme, tu não vai ser emocionar no filme, tu não vai rir do mesmo jeito. Então, por isso que eu acho bacana o show do teatro, porque o teatro ali é tu e a pessoa, e a pessoa vai viajando na tua história, tu é uma história bacana, com vários contextos, a pessoa fica presa naquilo ali, no bar é bem difícil, não é muito difícil tu prender a atenção de alguém no bar. Mas, e... vai, mas vai também do artista, né, cara? Ter esse, do artista, é. esse esse feeling de poder segurar a plateia, saber trazer a plateia é. e tal. Tem, gente, tem, pô, tem comediantes Muita também p... que tipo, não tem experiência e não vai conseguir, mesmo com uma plateia condicionada, fazer um bom show. Mas, tipo assim, eu oh, acho. Vou te, que... dar, vou te dar um exemplo aqui na prática. Lá em 2016, a gente tinha um show lá no Teatro Valdemar Henrique, que era o festival de stand-up. Era o Fabrício eu, e a gente convidava umas pessoas na internet, na época. E aí, na época, o Kevin, que é o Kerk, né? que é, na época eu conhecia ele do Zipo nós convidamos ele. Aí a gente fez o um show no Dia Era o Kevin. E o Igor Monteiro, que na época estava na Recolha, eu não me engano se era o Fabrício, ou se era eu, ou se era nós dois, mas era um de nós dois, enfim. Aí, na o, Kev, o Fabrício ele tem uma tia que ela é bipolar. né Então, tipo assim, quando ela tá no, no, na mania, ela tá do, maluca, malucona. Aí ela foi no nosso show na bipolaridade dela no 12. Então ela atrapalhou o show. Atrapalhou muito o show do Kevin. E o Kevin não fez nada. O Kevin só ignorava, ele tentava continuar e ela perturbou ele. Foi horrível, foi horrível. Ele não conseguiu fazer o show dele. Tanto é que eu acho que foi por isso que ele desistiu de fazer comédia. Foi horrível, ele não conseguiu fazer, ele não conseguia terminar a piada, ele não conseguia nada, nada, nada. Aí o Kevin chamou o Igor. O Igor entrou no palco. Eu até vou levantar de novo. Não, vou sentar, não vou sentar aqui. O Igor entrou no palco com uma cadeira e um cinto na mão. Ei, tu, cala tua boca aí. Tu, tu mesmo, fica na tua aí, tu fica na tua aí, olha aqui, fica na tua aí. Mano, ela ficou quietinha o show. Do... Ela ficou quietinha o show do Igor. Caralho. E depois o Igor chamou o Fabrício e foi lindo o show. Ela até aplaudiu. Não, ela ficou quietinha. Teve até uma hora que ela falou assim: é, eu gosto de homem assim, homem brabo assim. Dá deu um papo desse. Mano, e é isso, é a experiência, porque o Igor Monteiro já tava há muito Caralho. tempo, o Taja Preta já rolava há muito tempo. Isso foi, foi muito antes de entrar no Taja Preta, o Taja Preta já era um público que fazia. Então. É o lance da experiência, né, cara? É tu levar um cara experiente que resolve a situação ali. É, isso é um, muito bom. Tem esse comitê de experiência. Sim, aí aí, mano, aí você se manteve fazendo esse, nesse período aí, tal, esse começo, pá. E aí como rolando? Continuou rolando tal, foi indo, foi indo. Aí a gente fez, teve o nosso show lá no. É. A gente no criou, né? Não, a gente fez primeiro no, no, na Figueiredo. Na Figueiredo aí esse perdeu período... pro concurso de pandeiro. De pandeiro. Esse, período que tu, esse período que tu começou a fazer show foi um período que eu não tava fazendo show mais. Hum. Foi um período que eu não estava fazendo show, foi um recesso aí do, do tio Silvio. Uns seis meses aí. E aí, nesse show. Inclusive, eu sabia que tu, é, tu era tipo uma linda nessa época. Pois é. Porque eu pensava, ah, porque o Silvio Romero faz Silvio Romero. Porque o Silvio Romero é um nome forte, é um nome, assim, né? Silvio Romero. Não, porque o Silvio Romero, o Silvio Romero, quem é? O Silvio quem Romero? é? Porque não aparece nunca, né, mano? É, porque mano, eu não aparecia mesmo, eu não ia. É meu pai, porque eu não conheci <laughs> também. Porque a gente, porque, a, porque assim, é tipo, tem uma entre-safra ali. Tem o pessoal do Em Pé na Rede, do Taja Preta. Tem essa nova geração agora. O Taja Preta veio um pouco depois do Pai na Rede? Eu, mesmo, eu, mesmo, mesmo, mesmo período, mesmo, mesmo período. É, e tem essa entre-safra que foi nessa entre-safra que eu entrei. E aí o lance é que a gente fazia esse show lá no Teatro Valdemar Henrique. Uhum. É essa que era a parada. Aí, pois é, nesse meio tempo que tu tá fazendo, eu não tava fazendo. E aí o André Filho, que inclusive já veio aqui com a gente, beijão. Uhum. É o aniversário dele hoje. Parabéns, André. Feliz aniversário. Uhum. O André Filho me convidou para fazer com você na Figueiredo. E aí eu, eu continuei. Foi o, ele com o Farinha, né? Que fizeram o Papa Chibé né? Que rolava lá, o comédia de Papa Chibé. Mas quando ele me chamou, ele já não tava mais de farinha não tava fazendo, uhum. que já foi aquele elenco que a gente fechou. Que era o André Filho, né? Tu, o João Pedro, o Palmeiras da Juni e eu. É. Era isso. Nós cinco fazemos que nós fizemos lá no, na Figueiredo. Bastante show ali. Lá foi top também, não é, foi, mano? foi muito bom, mano. Foi muito show bom ali. Lá foi uma, uma temporada muito foda de show. E aí depois, quando a gente passou pro Griot, foi mais uma temporada foda, muito né, cara? bom, mano. São memórias boas. Eu queria muito... Tenho vontade, assim, essa parte do multiverso. Eu queria muito voltar pra essa plateia com o texto que eu tenho hoje. É, uh -huh. ia ser muito bom, Se mano. Você destruiu muito ali. E, e, eu, e eu vejo, cara, que a gente... A gente a gente aprendeu muito também ali né cara no não só em questão de, de, de apresentação mas de, mas de produção também né mano? de organizar mesa Sim. luz e a, tal. Minha, a minha a minha a minha esposa está assistindo a gente a Basinha, ela é minha produtora ela é que produz a Baite Comedy ela começou com a gente ali que eu lembro que eu lembro que na, não sei se tu lembra disso o André levou uma levou uma, uma mulher para fazer cobrar ingresso Aí teve um dia que o cachê dela foi mais alto que o nosso. Tu lembra disso ou não? não me teve um dia frente. que o cachê dela foi mais alto que o nosso. Aí ficaram mordidos, aí eu peguei da ideia. Eu falei, galera, bora fazer assim, bora trazer nossas namoradas, bora trazer nossas namoradas pra vir pro. Bora, bora. Na época, acho que só tu que não tava tá namorando. É. Mas o Epa para tava, o João Pedro tava, o André Filho tava e eu também. Só a minha namorada aqui. Que trabalhou. <laughs> que trabalhou, os caras não a, levavam. É, os caras nem. Máximo, a Adriana é. foi uma vez, aí a minha também, a Dani, que era namorada do João Pedro, na época, ela foi, acho que uma vez também. Uhum. E só. E aí, a bazinha acabou aprendendo, pegando mano. Produção, acabou pegando. Tanto é que hoje a Baite Comedy é um sucesso, moleque, muito por conta do trabalho dela. Eu costumo até falar que 50% da Baite Comedy é ela. E os outros 50% é eu, o Kelson, o Maruxo, o Adriano. Não quero esquecer de ninguém. E o Joãozinho, que é um dos nosso, nossos produtores locais aqui. Eu tenho para mim que é isso: 50% é a gente 50% é ela, mano. Vamos tá ligado? Falar. Porque ela desenrola muito. A produção. Tipo assim, tem a pré-produção, né? Que eu praticamente faço sozinho. Ela me ajuda, mas eu faço sozinho, que eu fico, pá, TV TV, o caralho, rádio, tô por aí, pá. Tem a pós-produção que a gente faz junto, ela e eu, mas a produção mesmo, no dia do show. 50% ela ali. É, aí, pois é, mano, foi legal esse período, né, cara? Que a gente Pô, foi fez ali. Foi muito bom, mano. Foi muito bom. para pra caramba. E aí veio a pandemia, né, mano? Porra, oh, aí veio a pandemia. <laughs> aí é parou nosso show, né, cara? Caralho, mano. Eu lembro é... do último show, nosso, eu lembro. Que o último show. Que lá tipo, foi o último show de apocalíptico já, né? Que já não. tava fechando. É, foi, foi, aí foi. Já tava começando foi. a fechar. Aí a gente fez mais um ainda. Que nem podia. Nem, a gente podia nem podia mais fazer show, a gente fez. A gente fez. E aí lá. depois fechou realmente quando foi o lockdown que aí, aí foi fechado. Aí fechou o aí, aí foi nessa que a gente foi. Né, desandou o, esse show uhum. e tal. É, e, aí, aí, e aí na pandemia foi criado o um grupo, né, cara? O grupo teu, né? Sim, qual foi o papo? Veio a pandemia. Aí fechou tudo o lockdown, né? E aí quando voltou, apareceu. Qual foi o feito? A gente apareceu um show. O EPA fez um show, acho que abriu o um show para Afonso Padilha, eu acho. Aí o que aconteceu? Aí chamaram o EPA. O EPA abriu, foi bem para caramba. E aí chamaram o EPA. E aí falaram assim: pô, mano, tu quer fazer um show lá? Eu tenho uma casa de Seresta na Cidade Nova. E seria um espaço para fazer um stand-up lá. Acho que ia ficar bacana. Bora fazer? E quanto é o cachê? não, não a gente faz, a Epa não ficou seguro de fazer o bagulho e aí ele me chamou, chamou o João e falou assim, mano, tu top e tal fazer, eu falei top e tal e bora chamar, me chamaram e tal porque eu já morava lá perto e tudo, bora fazer esse show lá ver qual é o papo, bora fazer aí a gente fez aí não tinha nome para nada e tal a gente começou a pensar que tinha que ter um nome pro show e tudo eu nem sei se já começou sendo chopitel não sei se foi no primeiro show começou como chopitel foi no segundo assim Sei que a gente foi lá e fez tipo, foi muito bom mano que tipo assim conseguiu lotar uma casa de seresta, realmente na cidade nova tipo não tinha acho que eu tinha 15 mil seguidores os 10 mil seguidores o Epa tinha menos de mil assim o João tinha o YouTube dele o Facebook mas tipo a gente não tinha força na internet por tipo, a gente uhum. foi no Boca a Boca me mandando mensagem no WhatsApp e conseguimos lotar o bagulho de lá a gente falou ego mano a gente já tinha esse show aqui no centro né que era não, o Papa Chibé. esse não existe mais não, acho que ainda, ainda coexistiu ainda um tempo. Será, mano? Eu acho, acho que... eu acho que não. Não, eu acho que coexistiu. Assim, no finalzinho do, é. do Papa Chibéu, eu, eu acho eu que. Na a minha, lembra, minha lembrança foi. Acabou, virou. Acabou um e já começou outro projeto. Na minha lembrança. Na ah, minha lembro. lembrança. Mas aí eu posso estar É, tá podendo estar errado. É. Aí, mano, a gente falou assim: pô, bora fazer assim. Então, quando o show para a periferia, assim, tipo Cidade Nove, derrope Quaracico, Ipacu, hum. Sambá. A gente faz um show que era um show mais de putaria, sempre desde o começo. Tanto que os textos do show não eram os mesmos textos do... que a gente fazia lá no Griot, Grio, até porque não cabia, era muita putaria mesmo. Hoje, hoje em dia é uma putaria mais mais regrada, é assim, uma putaria mais controlada. Como a gente não tinha muito controle no começo, nossa, era muito pesado o show. E o pessoal gostava, isso que era engraçado. Pode crer, pode crer. E aí foi que começou o Shopitel e tal, e a gente começou a fazer, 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 rodou bastante, rodou muito. E graças a Deus hoje o Shopitel um, tem um especial né, no Teatro da Paz, a gente está fazendo poucos shows agora, a gente faz uns shows pontuais, porque tipo, cada um tá porra, focado pra caramba no seu solo, o João tá fazendo show pra, pra fora, o Epa ando show pra caramba também, eu tô organizando meus solos também, minhas coisas, aí vem filho vai tudo, uhum. e acaba que o grupo tá um pouco assim, tipo, olha, tem um show, o mês que vem embora, a gente faz um show no mês, tipo assim, passa um outro mês, dois meses sem fazer, mas graças a Deus, foi uma, todas as fases do stand-up é uma fase bem importante pra mim, assim, acho okay. que foi pra, pra montar o, que, o texto que é hoje, graças Sim. a Deus. Sim, e também, eu acho que paralelamente, não era o um show lá no shopping? ou não? porque a gente fez no shopping também lá o um tempo. O show teve. Que, teve. Que, o que, inclusive quando a gente começou a fazer um, lá no dois, shopping, era é um dos três testando, que era que éramos André Filho, é, Natalmeida Almeida e, e Silvio Romero. E aí nós fazemos no shopping num período que da galera tava usando máscara ainda. É. É, foi muito difícil fazer show, mano. Eu lembro, que, era... eu lembro que eu lembro porque apareceu pra mim a, a lembrança do nosso vídeo mostrando. Olha a galera aqui no teatro, lembra disso? É, Olha, a gente tá aqui no shopping. Distanciamento social, tá todo mundo demais, de máscara. É. Assim, Olha, a, pessoa, a gente tá aqui no shopping, onde vai ser o nosso show aqui, tá. E aí não podia ter mais de dois, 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 dois comediantes no, no palco, palco, né? Não podia passar um, microfone um pro outro. Cada um tinha que estar com seu microfone. É, aí tinha que botar as passadas cadeira, né? Tinha uma cadeira, as passavam, tinha e outra. E era muito difícil fazer show, mano, porque a galera tava de máscara, então a galera ria. Abafada, além de estar rindo abafado, só vê o olho da pessoa, assim, tu não Eu tenho, inclusive, imagens, cara, que eu usei. Porra, que eu usei, inclusive, para fazer propaganda aqui da Albaite Comedy, eu usei umas imagens desses shows nosso lá, Porra, da galera mano. de marca. Caramba, indo pra caramba, assim, só o olho assim. Só que assim. É. No a galera já tava sofrendo, tava morrendo de couro só tava rindo assim. No vídeo e tá, tal, o pessoal rindo. Mas foi, da... Mas, né, foi bacana também esse tempo ali, não foi, foi, mano? Muito bom, mano. Todas as fases. A, a fala... gente teve, inclusive neste show nosso lá no 2-3 Testando, no teatro do Shopping Bosque Grão Parais, teve a participação do Murilo Couto, não foi, cara? O Murilo Couto. Fez dois, mano. chegou a fazer dois. O teatro é muito importante foi foi tipo, o jogo que a gente ganhava menos. É. Mas demorava duas semanas pra receber. É, dinheiro. Foi, na verdade, foi quando a gente, a gente é, viu como funcionava é, é, teatro mesmo, de é, fato, é igual, né, cara? Mano. Porque o teatro, o dinheiro não cai na hora, porque, tipo como a gente vendia ingresso nós mesmos, a gente fazia rateio e se dividia pra beleza, é. show. Aí no teatro que a gente foi ver como que é, né, cara? É, como é que é? Bordeiro. Bordeiro, mano. O o saiu o borderô do teatro, Eu nunca soube que era border. Bordeiro, aí que só sai na terça-feira. É, Tem um dia específico. É, aí depois que ficou essa, esse lance aí, eu ia falar um negócio, mais enfim, depois ficou esse lance aí de só receber depois o caralho, não sei o quê, mas depois já tava até para cá, eu acho, já nem tava mais é, fazendo vambora, lá. Agora vamos acabar. Deixa eu o um é. mundo da pauta. Cara, eu acho que ali o que atrasou muito a gente ali de verdade foi porque a não era domingo. Eu lembro que assim, eu, e eu te era chamei. um pouquinho a mão tão bem localizada. Não, mas vai vendo. Eu, te eu lembro que eu te chamei na época e chamei o André. Falei, a galera, pá, tem um espaço ali pra gente. Aí eu soube do teatro, eu soube. Abri um teatro no shopping. Aí eu peguei o contato, entrei em contato, aí eu te chamei para tu ir lá comigo. Tu lembra disso? Que a gente foi lá conhecer o, o que era o curador do teatro. Hum. É o Emanuel, Emanuel. emanuel não é sobrenome, mas Emanuel. É gente boa demais, muito, muita gente boa, maluco, muita gente boa, recebeu a gente. E aí, eu lembro que, eu, eu, lembro que eu, eu a gente lançou o show. Aí eu chamei a galera da comédia, que eu tinha de contato, e falei pro pessoal: Falei, pessoal, é o seguinte, a gente tá com uma pauta domingo lá no teatro. Tá? Chamei, no caso, acho que dos os produtores. Se vocês quiserem fazer show lá, faz show com a gente. A pauta tá aberta, a pauta é nossa, mas tá aberta para todo mundo, beleza? Se vocês quiserem fazer show, faz show com a gente na nossa pauta, no domingo tal, beleza? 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 Eu lembro que teve até um rapaz lá que é produtor. Que ele falou assim: Não, esse teatro é muito pequeno, não serve para mim e tal, pá. Aí eu falei: Porra, tá boa né e tal. Mas. Cheio de sabe, gente, né? Sabe que eu tô falando já. Cheio de aí, gente. <laughs> eu falei: Não, beleza. E aí, mano, é, qual foi a parada? A galera começou a encher de show lá, mano. Tipo assim, o nosso show era domingo. Aí tinha um show terça. Show tinha 15. um show quarta, tinha um show quinta, inclusive desse maluco que falou que não servia pra ele e fez também show lá. Aí chegava no domingo, a galera ia no show, domingo, segunda, terça, teve, teve um monte de show, enfim. O pessoal ia no domingo. Domingo, oito da noite o ainda, tardão, né, mano, é, pra voltar pra tanto, casa. Tanto, porque no começo a gente conseguiu trazer a galera, fazer a galera ir nesse horário. Mas depois, com tanto de show acontecendo na semana, aí, pá, não deu mais certo e aí eu lembro, eu lembro que eu vim embora para bater tuba eu deixei na, na na mão do Lipe lá uhum. no teatro eu deixei na mão do Lipe. É, e eu lembro que teve uma <laughs> eu lembro que teve uma vez que eu eu tava aqui mas o contato era eu mas estava na mão do Lipe. Aí eu lembro que teve uma vez que tinham vendido alguns ingressos e o Lipe... eu não lembro se ele ficou doente mas eu lembro que mais outra pessoa também tava doente, mais outra pessoa tava doente, e não tinha quem fizesse o show, e eu tava aqui a Ambaité, e eu tive que resolver isso aqui em Ambaité, tá ligado? Caramba! E já tinham vendido ingressos, e aí eu aqui em Ambaité, tive que ligar lá pro irmão pedir desculpa, ele deu um ralhãozão, mano, não pode fazer isso, como é que tu vai cancelar uma sessão, não sei o quê, eu tive que cancelar a sessão. E aí eu larguei, falei, ó, oh, faz, mas faz o seguinte, mano, acabou o projeto também. Se vocês quiserem iniciar um projeto lá, vai vocês iniciam. Te, cara, lá. Mas esse aqui acabou. Aí eu lembro que o pessoal daqui era fazer. Mas não, bora fazer uma semana. Eu falei, não, não, não vai ter não. Se quiserem fazer, vão lá fazer. Porque não, não sobrava nada para mim. Se pagava a galera. Rodou de cabeça. E daí tinha eu que resolver a parada. Eu falei, era bicho, não dá pra mim essa parada aí. Aí, mas eu já tava também morando aqui. E agora que eu tô voltando, cara. Fazer show. Mas só que aqui em Baitetuba, é, eu iniciei um projeto que é o Baitet Comedy. Né, o baita comedy que inclusive tu já veste aqui com Inclusive eu gosto muito, eu vou provar pra ti o quanto eu gosto do baita comedy. Olha aí, Juju. Eu tô com a camisa do caralho, moleque. Isso aqui, ó. O of... baita comedy aqui, mano. Foi é. duas vezes? Foi duas vezes? Você que eu veio duas vezes ao baita comedy. Duas ah, vezes, mano. Caralho, aqui, eu fiquei. Ó, eu tô... o uniforme da FIA. Eu fiquei impressionado pô. agora, fiquei impressionante agora, meu amigo Nato. Esperando o. No isso ficar é. pela... Não, o, Na, o Nato, o Nato ele, é o, ele é igual o Super Mei, tá sempre pronto, né, mano? Mano, ah, vamos fazer um, um comédia agora. Vamos, vamos, agora. Já tô aqui, Não, agora, pronto, me dá... Pode crer, do caralho. Vai ter comédia. pedestal aí, galera. Pois é, me chamo Nato Almeida Vai <laughs> ter comédia, porra. E você veio fazer duas, duas sessões com a gente, vai ter comédia. Poxa, tô, cara. Mano. E é o tô meu. Aqui. E se quiser fazer uma terceira, a gente faz. É meu, é meu, é meu filhinho, mano. Meu filhinho assim, Sim. meu caminhão, sabe? É meu filhinho assim, que, que é o Baita Comedy, mano. Porque, tipo assim, eu tive, muito pro... eu tive muitos projetos igual esse que a gente falou no eu tive muitos projeto envolvido com muitas pessoas. E não... enfim, tu sabe, eu não precisa entrar é, em detalhes. Trabalhar com os outros É, é difícil foda. Difícil e aí, numa Byte By Comedy, sendo uma produção nossa aqui, porra, é meu filhinho assim, que tenho o maior orgulho, cara. Sabe, só showzão. Tanto é que de um tempo pra cá a gente tem feito menos. Porque a gente só tem que acertar Pontual, agora. Mano. É, mano. Tem não, a gente só tem fazendo... que dar tiro certo agora. A gente não pode mais ficar dando, sabe, com mais é parte. Só tem que... Tipo assim, hoje pra gente fazer um show, hoje pra gente produzir uma parada, tem que estar tudo já pago e tudo muito certo, tá ligado? Hoje, sim. Mas enfim, tá rolando um pouco, mas os poucos que tem rolado... E aí tu vieste, né, mano? Fizeste. Como é que foi pra ti, mano? Mas cara, que... foi muito bom, cara. vim, Lembro que eu vim de ônibus pra cá. Primeiro eu de ônibus. Não, não. A primeira vez que eu veio, veio com o André. Vim com o André. E na segunda vez também tu veio com o sabe Não, tu não, não veio de ônibus Não, foi pra Barcarena que eu vim de ônibus. Acho que eu confundi, porque hum. eu achava muito bacana da viagem de Abaitetuba. Ah, não. Pra Abaitetuba de ônibus eu vim no Carnaval. Carnaval. Confundi. Porque eu acho muito bacana o biscoito de maisena que vende no ônibus. É gente... é, é, é. Caralho, não, não filho... é biscoito de maisena, não. É... Beijo de moça. É, que eles são compridinhos beijo assim. Beijo de moça. É, que é muito bom, mano. <laughs> tu é doido. Só que eu acho que aquele cara que vende beijo de moça, ele é muito safado, mano. É mesmo? O que, que acontece? Ele sobe, ele fala assim, mano, quer uma provinha. Aí ele quebra, ele te dá. E tu prova aqui, é tô... o neck tá dos deuses. Tu se apaixona por aquilo que tu faz, tu compra três pacotes. Porque três pacotes é cinco reais. Pode crer. Três por cinco, o famoso três por cinco. Tu compra três pacotes, tu come aquilo, tu fica com uma sede do caralho. Morrendo de sede. E quem que vende água? O cara do mesmo que vendeu o biscoito para ti. O cara ele pensa na tua pré-venda, porque ele te oferece a prova. A venda, porque ele te vende três por cinco e ele ainda te oferece a água. Mano, isso aí é. Pequenas empreendedoras de negócios, cara. Por é isso que eu amo a Baitetuba. A Baitetuba, eu te amo, cara. Tá, isso, tento não bater muito na aqui. mesa. Eu esqueço da mesa. <laughs> eu também esqueço. Mas, sim, você tá falando é. dos, do, dos, dos seus shows aqui em Baitetuba. Cara, mano, foi muito bom, mano. A plateia sempre recebeu muito, muito, muito bem. A plateia de Baitetuba é muito boa, cara. Realmente, elas recebem um artista. Elas estão dispostas, realmente, a se entregar, a rir e tal, tudo. Então, eu gosto pra caramba de fazer show em é Baitetuba, Gosto de fazer show... Já fiz o show. Foi em Barcarena, né, eu acho, também, já fiz o show. Tu fez com a, a gente... Galera dessa, a galera da, daqui mesmo, não só o Carnaval, como também, acho muito bom fazer o é, show. É, o Baitetubense é, é uma parada muito específica, cara. O Baitetubense tem um senso de humor muito próprio, assim. Muito, muito do sucesso da Baité Comedy. Acho muito bacana a Maisena. Sim. Né? É, mas, cara, é um negócio... A Baitetuba é, é isso. Tipo assim, as festas de Abaité acabam com Maisena. E isso é um negócio que Sim. é de Abaité. Não, tem, não adianta querer explicar pra galera de fora que hum, o pessoal não vai entender. Por quê? Tá mano, nem eu. Tipo, eu acho que é um negócio que não se explica também. Eu acho que o lugar que vende mais maisena Brasil no Brasil deve ser aqui, eu acho. <laughs> o Ah, O pessoal é muito da, da, da contabilidade fala assim, mano, mas por que a gente vende tanto em Abaité, é mano? Legal tu pensa que o pessoal tá de branco, a roupa branca não é, mais. deixa eu contar uma dessa de Maizena, o, o nosso que é o nosso diretor aqui, o nosso, o nosso Roberto Marinho aqui do espaço, que é o doutor Ednei o pai dele que é o doutor Edilson o pai dele que é o pica, o pai dele que pariu metade é o Baite metade tu que tá me assistindo, tu pode não conhecer o doutor Edilson mas a tua mãe conhece que isso, cara, a tua Deus. mãe conhece pode ter sido o doutor Edilson, metade é o Baite foi ele que pariu, moleque, foi o doutor Edilson de verdade, não tô exagerando não, não tô exagerando, é muito real Aí o Dr. Dilson já chegou numa festa, numa comunidade. Aí ah, ele é médico. Obstetra também, pá. Putz, mano, eu tava pensando que ele tava engravidando o pessoal. <laughs> Não, ele, é é médico, ele é nervoso agora. Ele é ginecologista, e Ginecologista Gine... e obstetra. obstetra. E aí, metade tu, como eu tô falando, tu não conhece, mas tua mãe conhece, pode ter certeza. E ele conhece tua mãe profundamente, pode ter certeza. ele conhece tua mãe por dentro, mano. E aí, qual é a parada, mano? Uma vez eu de o doutor Edilson tava na festa lá, né, pá? E aí, numa comunidade, aí, ele tava sentado de toca assim, pá, e veio um cara com a mãozona de maisena ele pá na cara dele, moleque. Porra, e ele não gostou, né? E ele demonstrou que ele não gostou, ele, porra, ele pegou um pano na mesa, limpou a cara dele, pá. Ele demonstrou que ele não gostou, o cara ficou meio de canto. Aí depois o cara veio se chegando e falou: doutor, porra, eu tô releve, doutor. Fique de boa, doutor. Porra, eu tô todo mês sem o México dando a buceta na minha mulher, doutor. <laughs> você vai enfrescar como uma maizena, doutor. Caralho. Tu Ai, eu enfia não... o dedo na minha mulher sem maisena. Aí eu não tô eu... dizendo concordo, não, realmente. Eu realmente, a da dessa mulher é muito boa, eu vou relevar, porque eu lembrei agora dela. Realmente, Marineuza, mesmo. né? O nome dela. Meu, mesmo no comparativo, a maisena é, é o é de realmente, menos. Dona Ruth, inclusive, ela vai mês que vem lá. <laughs> inclusive, não deixa ela esquecer, Dudu. Eu ia falar o nome de José, mas não conheço o um nome Conheço exame. essa mulher com a palma da minha mão. <laughs> Eu tenho aí, cara. É, é, e tipo assim, eu não gosto disso, mas eu nunca gostei dessa brincadeira, eu nunca gostei. E aí, até por isso, eu ia muito embora cedo do Jolê. Tá eu ligado? Não, eu, eu não gostava da Maisena. Porque a Maisena rolava já, tipo, 3, já. 4, 4, é, 4 3, 4, 4, 5, assim, a Maisena já começa a rolar. Aí, aí chegando nisso, eu saía fora porque eu não queria ficar. Nunca gostei, cara. Nunca gostei. Você achei brincadeira meio de porco, brincadeira de gente suja. Eu juro pra ti. Mas é uma opinião minha, extremamente pessoal. No dia do sujo. Você cancelado porque a Não. A Baité né? tem, tem um dia, Baite, que é o dia do bloco do sujo. É uma loucura. É uma loucura, Baitetuba é uma loucura. Moleque, é uma loucura, é uma loucura. É pinta onda. De preto e preto, tal, preto, verde, é o caralho. Um dia... azul. Até hoje não se tiraram quando eu vim aqui. <laughs> Esse dia é o dia que eu não saio de casa no carnaval. Hoje eu tô casado, hoje eu não saio nenhum dia. Mas não é porque eu pro carnaval. era o dia que eu não saía de casa. Porque a galera te. Mano, foda-se. A galera te segura onde tu tiver e os caras te sujar. sujar. E aí. O, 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 o cordão de isolamento, tem essa informação aí, o cordão de isolamento desse bloco é a cueca dos caras que estão lá dentro. E aí eles vão lá e arrancam tua cueca, tá ligado? Eu já vi, já vi maluco com a cueca aqui no ombro os caras puxando e a cueca nada de arrebentar e o moleque gritando de dor e os caras, bora, pra arrebentar, para fazer o cordão. Isso foi a parada que eu vi, tá ligado? Caralho, é, mano, baité. É por isso que eu falo o baité é o Upside Down paraense. É a terra do é. contrário. É um negócio... Mano, é só a baita tem é um negócio que é só baita Não adianta tentar explicar. Não adianta não, Juliano. Não adianta. É, sujo, eles amarram, camisa, passa na vaga, hein, é vala. Mano, eles pegam... Tem uma galera... Tem uma galera que, que estoca... Estoca, inclusive, enterrado ovos durante um ano. Tipo assim, o carnaval desse ano, a galera enterra o ovo. Já pro carnaval do outro ano, pra pegar ovo e jogar na pessoa. Ovo podre. Pô, é desse tipo, tu pague, é, mano, é mano, nesse pique, pessoal. mano, é nesse pique. É, é. tipo o Blackout, não todo mundo e o Chris, né, os é, caras é, vindo sanguinário. É aquele, como é aquele filme, é, The purge, né, The purge. Sim, sim. É o The purge, mas é o baita. É assim. E aí, mano, foda-se, se tu tiver, quem tu for, se tu tiver de touca, assim, pá, arrumadinho, pá, cabelo penteadinho, banho tomado, os caras vão te segurar. É e foda-se, e foda-se, e foda-se se tu é velho, se tu é novo, Vou se ficar tu ficar é mordido, não adianta. É muito bom, mano. É, pra quem Primeira gosta. vez que eu fui me pintaram de branco, de maisena. <laughs> e na outra vez que eu fui, me tentaram me pintar de preto. Eu falei, eu acho que é meio que desnecessário. Igual no quero Queria que eu me sujasse no mangue. E aí eu tava começando a me sujar. Eu cara, já deixa um pouco de mangue pra gente. Eu falei, vai te foder também comecei. <laughs> só sujeir. É, é. Só vamos. sujei meu braço. Ou oh, vamos, vamos, já, vamos fazer um intervalinho aqui pra gente ler um. É. Pra gente ler uns comentários dessa galera legal aí, ó. Vamos ler os comentários aqui. Muito obrigado, primeiramente. Inclusive, deixa eu dar um recado aqui todos vocês que... que... Não, vou dar um intervalo pro meu amigo Nato. Que se ele quiser comer um negócio, se quiser ir no banheiro, você pode ficar à vontade, Muito suave, tô suave. E, pode bom. falar aí, pode falar dos seus... Qual é o negócio que eu quero dar um recado para você, todos vocês. Muito obrigado, viu, todos vocês que estão aqui numa excelente audiência aqui no nosso programa. Uma audiência muito, muito, muito top, de verdade mesmo. Muito obrigado a todos vocês e todo mundo que veio. Pelo Nato, todo mundo que é fã do Nato, pá, escrito do Nato tá aqui, muito obrigado, fique à vontade, sinta-se à vontade, puxa uma cadeira, sente -se no chão, fique de boa e sejam todos muito bem-vindos ao Papo Zero com o Silvio Romero, beleza? Nosso programa que vai ao ar toda segunda e toda quinta-feira, tá? Aqui no Estúdio Rocha Podcast, gravado aí, você vai hoje nosso programa de número 14. Então tem outros 13 programas aí para você assistir, entrevistas bem legais com outros comediantes, músicos, empresários daqui da nossa cidade, empresários. Tem, tem entrevista com vamos uma entrevista legal, Will Love nosso amigo Will Love do Gangue do Eletro, esteve aqui com a gente uma entrevista oh, muito oh. muito muito legal com todos os cantou os bastidores dele aqui quando ele foi na, na abriu lá na, na Olimpíada cantou na abertura das Olimpíadas com os bastidores aqui pra gente foi bem legal outra entrevista legal para indicar para você deixa eu ver aqui você que curte a galera da comédia assista a entrevista lá do Júlio Caramês e Cris Costa essa entrevista tá Maluco, moleque, só loucura, só loucura. Para você que curte um papo mais tranquilo, pá, tem entrevista também aqui com a nossa amiga Ayane Farias, com a, com a dona Ana Silva, que é minha mãe, inclusive, contou a história dela de vida aqui pra gente, tal. Tá? Então, muito, muito, muito obrigado mais uma vez e poxa, deixa uma curtida aí no vídeo, viado, não custar nada, é de graça, deixa um like aí, os um comentário legal aí pra gente, beleza? E te inscreve no canal, tá? Que toda quinta-feira e toda segunda-feira tá tendo live aqui no nosso papo zero com Silvio Romero. E, e poxa. Passa pra frente essa parada, divulga aí pros teus amigos, é, faz essa informação, faz esse, esse nosso programa chegar ao maior número de pessoas, beleza? Muito obrigado, e mais uma vez, todos vocês que vieram pelo Nato, muito, muito, muito obrigado. Vamos lá, Nato, vamos ler uns comentários da galera aqui, Nato. É, se você quiser ir comentando, comentando os comentários, você pode ficar à vontade também, a, a Deise Silva Lima Lima. Ela comentou. O Julian, primeiro, nosso diretor, já tava desde cedo aqui. A Deise Silva Lima Lima, ela comentou aqui. Um abraço para você. O nosso amigo também, Ramon Cruz. Ele comentou aqui. Ele comentou aquela parada. Ela, quando eu brigava, eu queria logo é matar. Mano, quando eu brigava, eu queria logo que acabasse. É. Mesmo, porque quase sempre eu tava apanhando. É, cara. Não, é eu, o eu, eu matador. Eu, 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 tenho, eu, eu tenho uma. Uma pessoa na minha família aí que ela também é. Todo mundo queria matar. Eu vou matar, eu vou matar. E o pior dela é deter <laughs> O pior dela é esse. Que tudo ela é matar. Não tinha o meio termo, era matar. Eu, era o baigon. É, o negócio dela era matar. Não tinha meio termo, era matar. Eu baiguei... É... Aí o nosso amigo Maurício Bessa tava me mandando mensagem aqui, comentou aqui também. Campeão com Javalis, Meida Pô, mano, torneio que teve aí de futebol do, do pessoal da internet aí, graças a Deus. Mesmo com um acidente de moto, depois de sete dias. Fui lá, joguei, fiz dois gols, duas assistências, xinguei o juiz e foi isso. Salve, da... Partida completa. É, o Pabru, ele comentou: manda, manda um salve. Um salve aí pro nosso Pabru. Fala, Pabru. Aqui, oh, vamos mandar um salve pra ele nessa aqui, nós dois aí. Fala, Pabru. Salve, meu parceiro. Ele comentou o seguinte: às vezes a gente só precisa tratar as pessoas com diálogo, para não mexerem mais com a gente. Aí ele botou um taco escrito diálogo. É bom. É bom. é bom. Aí ele comentou também assim: Que vozeirão e um coraçãozinho. Ah, eu acho que ele tá ah, falando de você, o Pabru. Pabru o que tá sempre aqui com a gente, Pabru. Tamo junto, se Ó, inclusive ele respondeu aqui: O nome dessa máquina de cavar é Draga. É isso, mano. Pabru, valeu, eu Pode ser o cara, que parece que o, cara igual, <laughs> o cara come igual uma Draga, né? Por causa disso aí. É, pode que o Pabru, esse conhece, esse conhece. Eu pensei bastante. que Draga era a esposa do dragão, mano. Não sabia que Draga <laughs> era. Oh, é. Ó, o Maurício Bessa ele fez uma pergunta. Ele comentou assim: É. Qual tema vocês mais gostam de fazer piada? Ele botou o Silvio, eu sei que é sobre voo. E o Nato, sobre Então por que tu pergunta, caralho? <laughs> já pergunta o bagulho já dá a resposta? Então eu não vou responder. Eu ia responder. Tu não responde também, Nato? Não responde é. que ele já deu a resposta já. E aí o, no... aí, e o Pabru, ele pediu uma dica pra gente iniciante. Eu... Ele pediu uma dica aí, Renato. Dá uma dica pra ele, pra Bru. Ele falou: eu arranjar um emprego, acho que essa é a dica que ele tava dando. Mas dá uma dica pra ele vai lá. Você que tá com. Ah, você, porra, eu quero começar na comédia. Eu quero ganhar minha vida fazendo comédia. Eu quero falar pra você, mano, se você lutar, por exemplo, assim, eu tô há quase seis anos fazendo isso. Ainda não deu certo. Então, tipo, se você começar agora, ah, eu quero ganhar dinheiro, porra, pensa daqui a 15 anos, quem sabe? É isso aí. Mas isso daqui é para te motivar, para te porra, falar, é isso que eu quero para minha vida. Isso que eu quero pro meu futuro, porque agora você não consegue. Mas no futuro, daqui a uns 10 anos, olha só, quem sabe, vista no seu futuro. Comédia é o novo Bitcoin. Olha aí, olha aí. Aí tem uma página aqui chamada Stand Up, que comentou assim: vi vocês no Guamar. Pô, que da hora, mano. A gente estava no nosso show, que show passado, foi bem legal, né, cara? Inclusive, inclusive é, um, é uma. É um, é um movimento bem, bem legal que eles estão fazendo em Iguamar, né? Que é o Julio, o Caramese e o Lucas Gomes. O Lucas Gomes, meus parceiros, me convidaram. Eu fui no show contigo, depois me convidaram no próximo também. Foi muito Pô, legal, foi muito bom. do caralho. Muito obrigado. Conv... Podem me convidar, pessoal. Eu. É o papo que você tem que convidar. Eu não, eu, eu não gosto, eu Exato. não sou muito entrão, Eu não sou muito intrão, mano. Eu e, não gosto, e eu, mano. E eu não sou muito do incomodar, por exemplo assim. Eu, mano, eu, eu, eu não gosto de. Eu não, gosto de não gosto de chegar. O Juliano tá ligado. Eu não gosto de chegar, eu não gosto de me oferecer. Eu não gosto disso, cara. E eu não sou muito, eu não sou muito de incomodar, por exemplo assim. Eu tô fazendo um show. Mano, sempre quem abre meu show é quem me manda mensagem. Pô, dá pra abrir o um show? Eu falo, claro que dá, mano. Eu nunca, tipo, digo não pra ninguém. Uhum. Ah, mas eu não sei. Eu falo assim, mano, tu não quer ir lá, porra fazer lá um tempo no meu show eu sou essa pessoa que não consegue é, é. a gente não faz show tão junto porque eu não convido e, e tu não eu chega. não eu não chego não mas eu não chego por isso tá ligado porque eu tenho esse receio de estar tá, né atrapalhando incomodando não, nunca pá. atrapalha. mas tu entende tu entende tu entende mas tu me entende também entendo perfeitamente então, tanto é que entende, então. tanto é que nessa última vez tu me chamou é e tu falou que ia estar em Belém eu falei é, tá em Belém então tu bora me chamou lá. não então deu um papo falou assim mano eu não posso consigo qual foi a parada no, no, no dia que veio o Júlio o Cris aqui eles falaram, não, mano, é que a gente quer fazer um show contigo, mas a gente quer te chamar, mas a gente tem receio, porque, porra, tu, tu dá todo o apoio pra gente aqui é um hotel, o caralho, a gente não pode dar esse apoio. Eu falei, caralho, só me chama, viado. Eu dou um jeito. Me convida, caralho. Eu tenho, eu tenho, tenho, casa, eu tenho tem... eu, é, eu tenho, eu tenho onde ficar, eu tenho como chegar em Belém. Só que vocês que só que vocês não me convidaram, eu não sei que tem o espaço, eu não sei o que tá rolando, tá ligado? Pode querer, pode querer. Aí eles até falaram, porra, mano, a gente não sabia disso que era só chamar é, é. eu falei é, só tipo, chamar mas né? dessa vez que eu chamei eu até falei eu falei pô mano eu queria muito que você viesse mas pô não tu me mandou exatamente isso eu falei Ponto. mano eu vou mano é nós demais ontem não Aí, ontem não foi, foi on... não <laughs> ontem eu não pude ir ontem eu não... ontem eu tive um probleminha eu tive um probleminha eu não pude ir mas, mas no próximo próximo show lá no lá no estúdio Black Pub eu quero Black falar. Pub o casa do rock do stand up agora se Deus quiser já consegui fazer esse 2024 Black Pub um Comedy Club, se Deus Olha, o Júlio Costa comentou aqui, Nato, o show de ontem foi top, mano. Os comediantes foram top também. Caraca, mano, muito obrigado, Julião. Muito obrigado aí, cara. Pô, foi um show muito da hora ontem. A gente dividiu, mano. Ontem teve um brother que é cego. É tipo assim, quando eu fui colocar é, a, a sequência de convidados, eu coloquei por prioridades. Primeiro os pretos, depois o pessoal do Baixo Santarém, do Baixo Tapajós, o pessoal de Santarém, depois o pessoal de Belém, assim. Só que, tipo assim, tinha um brother que ele era negro, que era o Rogério, só que tinha o David Monteiro, que ele é negro e cego. Aí foi porra, ele passou é. na frente. Aí, pô, foi de teve de tudo ontem, teve careca, porra, teve era cego. Pra ter, era pra ele ter escrito na Paulo Gustavo, que ele pegava o melhor projeto para ele. Porra, mano, só que ele nem viu o edital. Mas não... <laughs> fica ficar crítica aí, hein? <laughs> tu mesmo aí que só que, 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 que tá faz... escutando a gente aí, não e tu mesmo aí que faz que vê o Paulo Gustavo e, e, e dá, é tu aí tu tá ligado é. contigo aí, é, pô mano tu, tu que tá ouvindo a gente aí David Monteiro um abraço o <laughs> grande comediante, David Monteiro, David Monteiro que ele que ele é, ia muito no nosso show do Taja Preta cara, inclusive sério mano nessa é época ele ia junto? muito no show Taja Preta, ele ia com eu não lembro o nome agora mas tinha uma pessoa que acompanhava ele que na época era até a namorada dele acompanhava ele, ele e tal, ele deixou ela mano ele não viu? Acho que ele não sabe onde ele agora. E na verdade ele falou que ela, ela terminou com ele porque eles estavam olhando para horizontes diferentes. É. Assim. E ela também, ela era cega também. Era, é. mano. É, então se bobear... Eu, essas... eu, eu não lembro, não lembro o nome dela, mas ela era muito legal. Desculpa, desculpa, eu não vou lembrar o seu nome. Provavelmente ela, ela continua acompanhando as coisas e tal. Você e deve tá, estar tá aqui ouvindo. Deve estar tá acompanhando. É. Não e aí? Deixa eu te contar uma história, uma, uma parada. No show do Tarja, no show do Tarja, a gente fazia é, jogos de improviso também. Enfim, não. Enfim, tu, tu sabe como é essas porras. Aí tinha o jogo do som, né? O jogo do som, como que é? A cena acontece e alguém faz a sonoplastia, né? Alguém é na plateia tá, tal, aí não sei o que, ó, levantou o copo, aí alguém vai. É a, pi, a piada é essa. Aí um dia a gente foi fazer o show e a gente pediu alguém da plateia. Aí quem levantou a mão. A cega. A cega, mano. E era difícil. É, pode falar cega ou tem que falar deficiente visual Porque sei, eu, eu é fazia. Gente... Porque assim, a gente fazia cena... É bom que a cena. porque eu tá estou nem vendo. Tipo assim, por exemplo, eu ia beber o copo e eu tinha que falar, agora eu estou bebendo água. Que era pra ela fazer o barulho <laughs> da água, tá ligado? Aí eu fazia. Caralho, Aí depois mano. eu ia fechar a porta e eu falava, agora eu vou fechar a porta. Aí eu. Tá, ah, fechei. tô fechando agora. tô fechando aí. Ela lembrava então... e tal. E foi o show, o show. Foi assim, tá ligado? E aí a gente lembrava ela de fazer o sonho. Ela fazia a gente Pô, muito bom. Lembra que a gente tava ontem lá na frente, mano. Eu cheguei por trás dele. fez foi... o campeão dele. Falei assim: adivinha quem chegou? Aí que foi bem legal, <laughs> cara. E é o seguinte: ele não, ele não, ele tem baixa visão. É. Ele não é 100% certo. É, e tem uns 5% a 10% é, da ele, visão. E ele enxerga as paradas. Ele tava tá, me mostrando o celular, ele sabe. Ele monta as paradas, manda mensagem, o caralho. Ele que editou nosso vídeo ontem. Foi, pode crer. <laughs> Teve um show nosso que ele foi. Lá no Tutarja Preta, que foi até... Foi num espaço que a gente fez lá em São Brás. Que foi até o Wilson fez, a Isis Vieira Ih, mas fez. Mas é uma fofoca. E David... O garçom me falou ontem que tu saiu sem pagar ele. Olha aí. Ele tomou uma coca e não pagou. Ele pensava que era de, do, do... Eu acho que só paga a vista. Eu acho que ele tá <laughs> acostumado a pagar a vista. Caramba. Mas eu vou lá. Mano, mas foi muito foda, muito legal, David. Gente boa. É, eu acho que a gente já pode ir, já encaminhar para as nossas considerações ah. finais. Já são 10 horas da noite. Passamos o dia inteiro na rua. Eu fui em Belém buscar tu. Muito obrigado. Você foi né? só pra me buscar, mano? Fui, mano. Fui Digo, pra te buscar. Caramba, mano. Fui pra te buscar, que era pra ter certeza que tu vinha. <laughs> Senão ia ser home office. Que né? Era pra ter certeza que tu tava aqui. E, poxa, eu acho que. Eu tinha uns recadinhos da paróquia aqui. Deixa eu pegar meu. Recadinhos da paróquia. Um recadinho recadinho Para da, é, da paróquia. É, eu oração. É, da paróquia. Primeiro eu preciso mandar um salve pro meu. pro doutor Gabriel. Doutor Gabriel. Doutor Gabriel, que me atendeu lá na. Não vou falar o nome aqui, eu paguei, mas o doutor Gabriel entendeu super bem. Eu, ele falou que opa, eu falei que ia mandar um salve pra, pra você, tô aqui mandando um salve pra você. É, e também eu preciso fazer um convite para vocês, galera. O nosso amigo Renato vai vendo esse convite bem legal. Diga aí. É, eu preciso convidar vocês no dia 23 de dezembro, tá? Que é na, na no sábado, no próximo sábado. Lá no bairro do Benguí, na Rua Betânia, 208. Vai rolar um workshop de tatuagem muito da hora, muito foda. Com um grande tatuador, um grande artista é, nosso, que é o nosso amigo Caio Caíque. Vocês que já conhecem, galera que, que, tá, que tá ligado no no, no no traço do cara, no, no trabalho do cara. Sabe que o trabalho do cara é foda, é muito incrível. Ele vai estar ministrando o workshop tá, de tatuagem preto e cinza, beleza? Nosso amigo Caio Caíque. Vai ser no dia 23 de dezembro, tá? No próximo sábado, é, na rua Betânia, 208, no bairro do Bengui. Tu pode, qualquer informação, você pode estar tá entrando lá no Instagram dele. É arroba Caio, underline, Kaique Tatu. Mas tipo assim, é Caio, C-A-I-O, aí Kaique é com K. K-A-I-Q-U-E, tá? Caio, Kaique, Tatu. Aí Tatu é com dois Ts e dois Os, tá? Tu consegue escrever aí, mano, esse arroba aqui, diretor? Não, faz o seguinte, é, vai no Instagram do Papo Zero, eu vou estar divulgando no Instagram do Papo Zero lá nos stories é, esse, esse, esse workshop, beleza? Que vai estar rolando o nosso amigo Caio Caíque. Muito obrigado aí, meu amigo Caio Caíque, por confiar aqui na gente, por estar divulgando sua parada, beleza? Outra coisa também, outro, outro papo que eu queria dar aqui também. Meu, nosso amigo André Filho, aniversário André Filho, parabéns, parabéns, meu parceiro. Parabéns pra você. Tá tá. você. tá, tá, tá. Nessa, tá, querido. Tá, tá, Muita felicidade. Tá, tá, tá. Muitos Vintos anos, anos de, de pica. Viva, Valeu, André Filho! Ai, ah, é yeah. tipo tí, de. Ti, ti. ti. Aí o último falha, né? <laughs> Aí falhou. Perilo velho. velho, André Filho, tamo junto demais. Meu parceiro veio aqui com a gente, deu o maior moral aqui pra gente no Papo Zero. Gostamos muito de você, meu parceiro, e é nós demais. Outro assunto também, outro recadinho da Poró que eu estou muito feliz. Esse, esse, eu vou, esse eu vou dar aqui com um sorrisão Isso, e vai dar sorrindo agora. Vou dar sorrindo agora. Que é qual é a parada? É, Lei Paulo Gustavo finalmente foi foi saiu. Aí. É, a galera de Abaitetuba aí, galera, Paulo Gustavo que é vai entrar hein? finalmente saiu aí pra galera é, é, que, que, tava, que tava, enfim, participou e tal, pá, então qual é a parada? Você, produtor da Paulo Gustavo de Abaitetuba, você que vai produzir filmes para Paulo Gustavo de Abaitetuba, tá? Papo zero tá aberto para vocês. Beleza? Assim como no programa passado, no dois programas atrás a Paula Bittencourt do Crônicas do Nosso Inclusive, a Paula aprovou um longa-metragem, Ju. Vai vendo. Oh. É, veio aqui lançar o filme dela todos vocês, todos os produtores, os clipes, curtas, longas, média-metragem, todos vocês que estão com os projetos aprovados e tal. Que tiveram interesse de vir lançar o projeto de vocês aqui no nosso programa, entre em contato lá comigo no Instagram, tá? É arroba PapoZeroSR. Primeiramente, parabéns a todos vocês, tá? Eu sei que é uma loucura, eu sei que foi aquele edital, não tava fácil, aquele edital tava muito fodido de fazer. Foi mas foda. Mas, mas todos vocês que, que conseguiram, parabéns. E vocês que não conseguiram ano que vem, continua tentando, viu, galera? Continua tentando, porque é, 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 é projeto, galera, lei de incentivo. É um dinheiro que é pra gente usar mesmo. Não, deixa esses caras esses cara que falam essas besteiras. Ah, rua Ruané, não sei o quê, dinheiro. Não é, mano. Não é. dinheiro pá, É o dinheiro que entra, pá. Porque muita gente não, não tá ligado, Muita gente não pensa acontece. que é. Não, muita gente não, não, não sabe o que como ela é iniciou. Eu penso, por exemplo, o cara pela, lá. Ah, a Ivete Sangalo pegou 2 milhões na Ruané. Aí o cara pensa que a Ivete Sangalo pegou 2 milhões, dobrou e botou no bolso. Aí tu vai ver a Ivete Sangalo fez uma turnê fodida de shows, tá ligado? E nos shows dela, ela. Teve que pagar... Tu sabe, tu produz, tu sabe. Imagina, imagina a nossa produção. Imagina a Devete Sangalo. Quanto custa, tá ligado? Sim. Então, essa, essa grana que, que, que os, os, os fazedores de cultura recebem é pra produzir as paradas, beleza? Então, assim, você que é produtor, fazedor de cultura, pá, tem interesse, meu, pá, tu tem interesse em produzir um projeto, entra em contato comigo lá no, no Papo Zero, tá? Quando abrir as, as, as paradas de incentivo, a incentivo, vai rolar agora é o de Blank, tá, vai rolar é, é, tá rolando agora também a caralho, esqueci o nome agora. É a Rua Nê Norte, se eu não me engano, a Rua Nê Norte tá rolando agora também. Entre em contato comigo lá, vamos conversar, que eu tô eu tô envolvido com uma galera aí agora muito legal, tem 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 contador, no nossa galera, Oxe, nosso amigo Felipe Quarema que estava aqui, tem os filmmakers tem a, a tem uma pessoa lá no que, que já é desenrolada com parada de projeto social para que conhece então hum. assim, entra em contato com a gente que tá fazer o seu projeto seu projeto rolar beleza e aí é tem que mandar também um, um beijo olha mandar um beijo aqui para Joyce e pro Gustavinho ah, Tão assistindo a tô gente online tô online a basinha que mandou para mim aqui, então olha Dudai foi basinha que mandou para mim aqui que quer pra, pra eu não esquecer te mandar que um boa. beijo para Joyce, para Gustavinho, beijão pessoal, ficar em casa hoje quase não na... quase não venho é, ela aqui, ó, ela tudo, ela comentou top, top demais. demais, pessoal, top demais pessoal, lugar amor você olha quem comentou o João Pedro Maués também nosso amigo Pedro Maués. nosso foi que o nosso ele foi nosso segundo convidado aqui do Papo Zero Tamo junto Pedro sabe que eu gosto muito de ti brother tenho um carinho absurdo por ti por ti muito obrigado é, e eu acho que é isso, né, Nath? Acho que a gente já pode ir para as nossas considerações finais. Poema, um, poema. Se, poem, poem. se, se você tiver algum agradecimento, algum Cara, recado Cara, quero muito agradecer, mano, pela sempre bela e agradável recepção e companhia muito de sim. vossa autarquia. Muito obrigado por me trazer novamente nesta terra na qual amo de paixão, chamado Abaetetuba. Mar, é, conhecidamente por você mesmo pela terra da Lepra. Eu nunca soube o que é isso. cidade nunca... da Lepra. Cidade da Lepra. Não sei. Só me falar, Só me jogaram no meu peito essa informação. Nunca fui atrás. Mas pra mim é a cidade do carnaval, é a cidade do açaí. foi igual um político, né? É. É o meu prefeito. Eu, que... Tu veio passar o carnaval em né? Carnaval em Baite, mano. Quantas DST tu pegou? Mano, eu era otário, mano. Ai, ah, ah, então não sou, não vejo, eu não, não sou. Bebe não curtiu não não, curti, não, curti não, o carnaval não curti o carnaval mano as duas vezes que eu vim aqui eu vim amarrado eu acho não é mesmo não, mano. acho que não lembro e, e, bicho o carnaval é baité é é, é a RDST a empreguinha na parede assim de acho é uma loucura tu sabe aquele carro que passa soltando fumaça na dengue hum. na cidade é aqui é Abaité baité assim... passa depois o carnaval vai matar a RDST, que, que fica os protestar é mano é uma loucura o carnaval de baité é uma loucura moleque O carnaval de baité se, se alguém, sabe esses países aí, Catar, não lugar que é proibido bebida, alcoólico. Uhum. Se um cara pegar um vírus no a roda vai pensar que é um, sei lá, que se é o Domingo pandemônio. Morra, é o lá, pandemônio. Que porra é essa aqui? Não faz sentido, é só pra quem é daqui mesmo. Pô, que da hora. Muito obrigado, mano. Foi um prazerzão estar tá nessa resenha por aqui. Conheci seus discos. Muito agradecer também a senhora, sua mãe, a senhora, sua esposa. Por todo mundo me receber muito bem aqui. É a primeira de muitos. A hora que você quiser. Que você puder, que tudo der certo. É só buscar. É só me buscar que eu venho. Eu trabalho só, assim, com. Como é aquela retirada no, na caixa? Retirada no né? iPhone. É, é, pode crer. É, mas muito obrigado, mano. Muito feliz aqui. Depois você parou esse papo de duas horas aqui. A gente duas começou horas, duas mano. horas, mano. Caralho. Eu tô, can... eu tô com som, eu tô cansado. Foi um dia cansativo hoje. Foi é um dia corrida. Dormi quatro da manhã, eu acho. Foi, foi. Foi. Dormi quatro, acordei seis. Então, foi, foi fazer fotos de caralho, né? Pô, mano, foi fazer foto de manhã. Quem faz foto de manhã, mano? Meu Deus do céu. E o pessoal, Nato, que quiser, que não te conhece, tá te conhecendo hoje, Cara, quiser conhecer o teu quem trabalho? Não me conhece, eu me chamo Nato Almeida. Minha rede social é essa, Nato Almeida, N-A-T-T-O Almeida. Vamos ter um show dia 21 agora de dezembro, inclusive no dia do aniversário da Digníssima. Ana ah, Joyce, dia 21 de dezembro. Vamos estar fazendo um show lá no Teatro Maria Silvia Nunes, duas sessões esgotadas, graças a Deus, com o Murilo Couto, eu Epaminondas, o João e o Lipe. E no dia 22. Pois é, dia 22. É, na, esgotou dia 21. Onde é que tá? Que câmera que eu tô, diretor? Estou na minha? Dia 20, como o Nato falou, dia 21 vai rolar o show lá com o Murilo Couto, né? mas já tá esgotada, sessão do dia 21, mas no dia 22, que é sexta-feira. Ah, tá mas se eu não me engano. Lá, dia 22. Mas se eu não me engano, esgotou também. Tava com 80% já. Não, porque o. Ah, o, o, oh, não o, o, a, eu consigo. O coisa que tá me falando que não conseguiu comprar ingresso. Então, eu acho, eu acho que também esgotou. no dia esgotar, 22. Gotar, mano. Mas, caso não tenha conversa aí que eu vou ver aqui. Sim, mano. Vamos ter vou esse show aí, dia 21 dia 22 com o Murilo Couto, e é um movimento muito bacana que ele tá fazendo. Que ele vai fazer um dia, tipo, com os comediantes. No segundo dia vai meter outros comediantes. Então, tipo assim, vai conseguir dar uma visibilidade muito grande para uma galera que tá se esforçando, se esforçou o ano todinho. Eu acho que vai ser tipo. Vai ser um especial de fim de ano, basicamente. Caralho. Eu posso dizer. Porque, tipo assim, todo mundo que vai fazer show no dia 21, 22 foram pessoas que trabalharam o ano todinho lutando para fazer um pouco de stand up, tá ligado? e para realmente uma premiação tá final do ano com um cara que tipo assim realmente eu acho, no Pará, indiscutivelmente ele é o comediante mais bem visto mais bem tá requisitado ele é top 1. ele todo, que é no top todo, todo o mundo sabe Pará que ele é top esse, 1. Imagine. ele é top 1, é não só de visibilidade mas tipo de talento assim A gente sabe que o Murilo Couto realmente é o cara mais talentoso que tem e vai ser porra muito importante para mim acho que para todos que vão estar nesse evento Poder, mano, tá podendo fazer um show de final de ano no Teatro Messian Nunes. E com ele que é a nossa referência, né, Caralho. mano? Então, Murilão está por aí dia 21. Espero que a gente fa que façamos um excelente show aí. E, e dia 22, você. vamos estar também. Então você que não conseguiu comprar ingresso dia 21, dia 22 está aberto. Acabei de confirmar, já tá aberto, assim, a é. venda. Vai lá, tá o link no meu Instagram. Lá na arroba Silvio Romero, tá lá, tem o ingresso lá, você clica naquele onde tá o ingresso. Só que tu tem que ir lá no link, botar sexta, botar dia 22 e botar o horário. Tem que fazer todo esse corre aí. aí porque tu se não for dia, dia 21, já tá de Não, não, porque o, o link que vai direto pra coisa não funciona. Tem que ser esse link anterior. Ah, entendi, É uma onda. Entendi. Mas enfim, você vai lá e faz, faz sua compra. E muito legal. Cara, eu lembro. Eu, eu, só que eu preciso ver a data para eu saber exatamente o um ano. Mas é de fato, assim, é é, é uma sensação muito fodida esse. E, e assim, para mim vai ser de novo, vai ser, tipo assim, reviver essa parada, sabe, Nato? Hum. Porque eu tenho a lembrança da primeira vez que eu abri o show, que eu abri o show do Murilo, assim, lá em foi, foi 2017, lembrei, foi 2017, hum. esse show dele de final de ano. E eu tenho lembrança, essa lembrança, sabe, dele me mandando mensagem, assim, porra, bicho. Tem uma galera aqui falando de ti, pá. Tu pode ver. Porque eu fiz todo no movimento, mano. Eu fiz todo no movimento. Na época, o João Pedro tinha um canal dele, né? No YouTube. Aí tinha outras pessoas, também tinham um canal no YouTube, pá. Uhum. E na época eu fiz todo no movimento. Eu não sei se eu te contei já isso. Não. Eu fiz todo no movimento. Eu pedi pra galera. Todo mundo pedir pra dar pra ele. Comentar na foto dele. Chama o Silva Romero pra ver teu show. E e aí, toda essa galera, o, o Daniel, que é, que é produtor do, do João Pedro. Eu você que era meu prefeito. O Daniel, produtor é do João Pedro, ele também tinha canal no YouTube, ele me ajudou também, o Milson Essa galera, eu confesso esse pessoal tinha canal, e aí pediu pro pessoal comentar na postagem do Murilo Couto: chama o Silvio, Silvio Romero para obter o um show. E rolou, cara, desse jeito. Caralho. Isso lá em 2017, quando a gente não tinha aproximação com esse pessoal, a gente não conhecia hum, essas pessoas é. e tal. E foi e aí as, e aí foi muito foda e aí eu vou estar reviver, revivendo essa parada de novo lá com vocês. Porra. Vai ser muito legal e vai ser muito legal que todos vocês vão, vai ser muito legal receber todos vocês lá. E aí, e então é isso, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que ficou, no, assistiu a entrevista até aqui. Mais uma vez, o um agradecimento, eu vou só pincelar aqui nossos patrocinadores. A AS Malharia, tá? Em frente ali à Praça da Bandeira, no Instagram é né, Malharia. É, Vete Silva Val Silvia Valera Veterinária também no Instagram é Vete Silva Valera, mas é Silvia com y. Vocês estão ligados? É, Estúdios de Rocha, obrigado aí pelo apoio, o padre de sempre, é o meu diretor Juju, presente aqui no toque da Nave e que está aqui, mas daqui a pouco vai voltar lá para casa com, com o bebezinho Ezra, tá esperando aí lá, a Robertinha tá assistindo a gente. Beijão para todos vocês aí. É, também agradecimento especial aos ao escritório Quaresma e um agradecimento especialíssimo também a não, por último e não menos importante, a Mialdoceria, tá Mialdoceria relembrando que já está mano só pra, só para tu ter uma noção eu vou falar que agora só para tu ter uma noção do do, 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 do aí Juju, só para tu te ligar como a minha doceria tá top a gente eu vou, a minha sogra tá vindo lá de Paragominas Eita. A minha sogra tá vindo de lá para dar apoio na minha doceria para vir a minha sogra que foi professora da minha esposa tá vindo de lá para dar o suporte porque tá tá bacana mano, tá top e, e vai rolar e, e é real, vai rolar agora essa parada tá vindo agora. A collab vai rolar. <laughs> Não, já rolou, ela já veio teve um lance, acho que foi no Merit Fest, que a minha sogra veio e fez umas paradas que a gente vende, que a gente faz ali na frente de casa. A gente bota, sim. acho que a gente vendo no meu Instagram, a gente sim, bota na banquinha e foi muito da hora e minha sogra tá vindo. Olha só, minha sogra tá vindo Tem lá para comprar um jogador já, porque né, Porque tá no 12, minha doceria mano, tá mano, tá sendo um sucesso. contratando mais que o Vênus. <laughs> vai ser sucesso. <laughs> E você <laughs> vai. E como e é que vai o Vênus, O aconteceu com o Vênus? O Vênus, o Vênus é, é, chegou na. O Vênus chegou na. Quase classifica, não foi? Pra segundinha? Na pra segundinha. segundinha, e aí no, no último e jogo. Você vai ficar pra segundinha ou na segunda? Pra segundinha. Meu Deus, ainda aí na, terceirinha. Aí no último jogo o Vênus tava ganhando. No último jogo, o Vênus perdeu. Parece que perdeu o saldo de gol e foi para terceiro. Subia dois, né? O Vênus foi pra terceiro. Caramba, então. O Vênus tava ali. Mano, de... não sei daí, Davici, mas o Vênus tava despontando para subir. Aí no último jogo o Vênus perdeu muito feio, perdeu o saldo de gol, perdeu a pontuação e ficou em terceiro. Ele só subiu dois pra segundinha e o Vênus não subiu. Mas quem sabe ano que vem. Todo que... time já vai É o Abaeté, mas o Abaeté não tá em atividade. O Abaeté hum. é, tipo, não está em atividade no momento. Então, torce é por Vênus, então. Mas é isso aí Vênus, e... se Deus quiser no que vem segundinha para vocês, hein? Torcendo pelo Vênus. Vênus, Vênus, Vênus Clube. Então é isso aí, pessoal, e mais uma vez para todos vocês que ficaram no vídeo até aqui, muito, muito, muito obrigado. Vocês que vieram pelo Nato, valeu, Zan Não, vamos para essa aqui de diretor. Vamos jogar nessa aqui. Todos vocês que vieram pelo Nato, muito, muito, muito obrigado. Se inscrevam no canal aí, Deixa uma curtida porra de grátis. Nato, pede pro teu pessoal mano, se inscrever. de Deus, mano, é aqui embaixo, é de grátis. É só chegar e falar assim, clicar. Não precisa nem falar nada. É só tu mexer teu mouse. Inscrever-se, né? Clica lá nesse botão inscrever-se. É, inscrever mano, tu vai com teu mouse. Ah, tá no notebook. É com o dedinho, tá com o celular, é só dar um clique. E na é Smart rápido. TV também dá pra se inscrever. Não dia Ah, não. Porque assiste Smart TV. Dá também. Aperta ali no aparecer, meio. E fala... vai lá que dá pra se inscrever na Smart TV também. Tem gente que fala, não, porque eu assisto Smart TV, Silvio. Não tem como se inscrever. Tem sim, dá tem sim. sim. Pau, vai lá, Para de se inscreve mentir. no canal. E é isso aí. E mais uma vez, muito, muito, muito obrigado a todos vocês que assistiram esse vídeo, a esse, esse, essa entrevista até aqui. Podcast. E fica. E até a próxima. É isso aí, Nato. Isso aí, Muito Obrigado, hein? Nos vemos por aí, hein? Alô. Ah, não. Fechou? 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 E é, segue lá no Instagram. No Instagram é arroba tá? Papo 0SR. No Instagram que sai os cortes diários. Essa conversa nossa aqui amanhã vai ter corte e depois de amanhã outro corte. Cortes diários do Papo Zero. Corte tão bombando os cortes do Papo Zero no Instagram. Olha corte diário do Papo Zero lá no Instagram arroba Papo Zero Sr. E o meu Instagram pessoal é Silvio Romero underline. Mas é Silvio com, com I, I, y, I, né? Que... É Baita, tuba. É pois é. Então você vai lá Silvio Romero underline me siga lá e valeu.